Giro que a gente que nós iniciemos pelo último informe, né, de anteprojeto de resolução, que não foi possível ser concluído ontem, que é o que trata, o que dispõe sobre a criação dos escritórios descentralizados e as atividades de representação no âmbito dos conselhos de arquitetura e urbanismo dos estados e do Distrito Federal. Eu reitero, como ontem já foi dito, que não é ainda a discussão para aprovação da resolução. É para nos colocarmos a par do assunto, com detalhe, né, para podermos orientar a discussão nos nossos estados, né, nos respectivos CAU estaduais, né, já que esse é um assunto muito importante. Alguns CAU estaduais já tomaram a dianteira e montaram escritórios de representação, cada um com um critério específico, né? Então, e a nossa lei determina que o CAU-BR deve orientar a organização desses escritórios, desses postos avançados dos CAU estaduais. Então, a Comissão de Organização e Administração trabalhou nos últimos meses sobre o assunto e vamos colocar, então, em consulta pública e após o plenário tomar conhecimento do assunto e já, eventualmente, manifestarmos alguma sugestão e tudo já nessa reunião. Então, vou passar a palavra aqui para a colega Gislaine. Agora, antes, eu queria dar um informe aqui aos colegas. Ontem, houve muita reclamação com relação à internet, né? Eu mesmo tentei conectar, não consegui o meu telefone, né? Tentei conectar o telefone, não consegui. E a informação que nós temos é que o CAU alugou o teto de pontos de acesso que o hotel tem, que são 120 pontos. E nós ultrapassamos esses 120 pontos, né? Porque... Claro, a gente chega aqui, o conselheiro liga o computador, liga o iPad, liga o telefone, liga o outro telefone, e aí consome, né? Então, se for possível cada um ligar o que estiver usando, né, aí vai ficar um pouquinho melhor. De toda maneira, estamos procurando uma alternativa que seria de senhas individuais, alguma coisa assim, que se não for possível para essa, certamente será possível para a próxima. Então, hoje, vamos tentar não conectar todos os instrumentos, priorizar os de uso, tá bem? Então, passo a palavra para a colega Gislaine. Por favor, Gislaine. Yeah. Bom dia, colegas. Para que a gente possa trazer um entendimento aos colegas, como alguns, talvez muitos, sejam novos nesse plenário, nós pensamos em fazer uma breve retrospectiva do processo que já percorreu essa matéria, para que os colegas, então, possam ter o seu melhor entendimento. Luciana, por favor, dá para projetar? Bem, nós, no ano passado, em junho, nós começamos esse trabalho, na verdade, dentro da COA, ainda sob a coordenação do colega Anderson. A determinação naquele período foi de que uma pessoa faria a visita aos escritórios descentralizados já existentes, que, no caso, eram São Paulo, Paraná e Minas Gerais, na época. E foi o que nós fizemos. Como eu tinha assumido a parte da titularidade naquela comissão no ano passado, eu terminei sendo a relatora desse processo. E, então, fui a São Paulo, fui a Minas e fui ao Paraná. E eram as experiências que nós tínhamos. Depois, nós tivemos, montamos um documento e, em julho, encaminhamos esse documento, um ofício, para todos os CAUs, solicitando contribuições no sentido de que se tinham ou não tinham escritórios e em que bases estavam pretendendo organizá-los. Em setembro, então, fui ao CAU São Paulo, em outubro fui ao CAU Minas Gerais, em novembro nós tivemos a primeira leitura da minuta de resolução no plenário do CAU, aqui do CAU-BR,
E aí foi para contribuições. Em março, nós aceitamos uma contribuição fora do prazo do presidente do CAU Mato Grosso do Sul, que esteve conosco na comissão. E, na oportunidade, ele relatou a experiência, então, do seu estado. Em março mesmo, nós retomamos, então, a análise com as contribuições internas que nós recebemos, porque, na verdade, os CAUs não se manifestaram a respeito. Nós fizemos o pedido de contribuições e tivemos contribuições apenas internas de alguns conselheiros e de alguns colaboradores do conselho. Bom, então, este ano nós fechamos o outro documento com base nas contribuições recebidas e em muitas discussões, porque é um tema bastante complexo, e mandamos para o jurídico em setembro, revisamos em outubro, e estamos trazendo agora para os colegas a apreciação. Muito bem. Nós começamos, então, com uma apresentação dos critérios locacionais. Por que nós fizemos isso? Porque nós, por umas contribuições, até o conselheiro Heitor, ele não está aqui agora, mas foi ele que levantou a questão de que a gente utilizasse critérios locacionais para a distribuição dos escritórios nos estados e Distrito Federal. Nós fizemos um estudo, que eu vou mostrar a vocês agora, que vem para comprovar aquela tese que nós tivemos lá desde o ano passado, que nós não temos como ter critérios locacionais fixos para todo o Brasil, dadas as características e diversidade dos estados que nós temos, tanto em tamanho, população, enfim, que depois, na própria resolução, vocês vão poder entender. Então, eu vou passar, por favor, Luciana, eu não sei quem está aí, por favor, pare. Bem, a demonstração, então, dessa distribuição contempla os seguintes aspectos, foi isso que nós levantamos através dos mapas que nós dispomos aqui no Conselho. Então, o número de profissionais, número de RRT, número de instituições de ensino, número de relatórios. Por que nós pegamos esses critérios? Porque esses foram levantados como sendo possíveis critérios locacionais, tá? A coleta foi realizada nos estados, para exemplo, nós tentamos pegar estados bem diferentes na forma, na constituição, na população, na quantidade de instituições de ensino, número de RRTs, relatórios de fiscalização, etc., justamente para tentar comprovar nossa tese. Pode passar, por favor. Bem, então, Amazonas, a gente tem ali profissionais muito localizados, não é? Temos RRTs distribuídas pelo estado, e depois vocês vão poder comparar com outros estados, naturalmente. Instituição de ensino, nós só temos uma, numa determinada região, em Manaus. E depois, relatórios de fiscalização, a gente tem mais ou menos os lugares onde tem RRT, mas um número bastante menor. Por que relatório de fiscalização? Porque alguns acham, alguns colegas, como contribuição, acharam que a arrecadação local era muito importante para poder ter uma jurisdição e um escritório centralizado. Vejam que, se a gente cruzar todo esse mapa, nós vamos ficar com áreas descobertas, e que, se a gente falar sobre um raio em torno de instituição de ensino, nós ficamos só com um local no estado. Se nós falarmos em número de RRTs, não tem um número significativo por todo o estado que justificasse um escritório, e por aí vai. Eu vou mostrar a diversidade dos demais estados. Pode passar, por favor. Maranhão. O estado do Maranhão, ele é compridinho, né? Tem também ali profissionais relativamente espalhados pelo território, tem um número mais expressivo de RRTs, instituição de ensino também tem só uma, lá em São Luís, e relatórios de fiscalização extremamente localizados. Os relatórios de fiscalização são um dado muito interessante, porque a gente pode utilizar esse dado, e não locacionalmente, como nós imaginamos, mas como um lugar de fomento ou um lugar de incremento da própria fiscalização. Então, parece um dado bem interessante para a gente pensar nesses escritórios. Pode passar, por favor. Pernambuco, a gente tem
um Estado também cumprido na sua forma, com profissionais distribuídos pelo Estado, com RRTs também bastante distribuídas, mas com uma concentração muito grande na região metropolitana e no litoral. Instituições de ensino a gente tem poucas também. Ali o oeste do Estado praticamente não tem instituição de ensino. E relatórios de fiscalização completamente concentrados na região metropolitana também e no litoral. Pode passar, por favor. Estado Tocantins, nós temos ali uma estrada de cima a baixo que concentra os profissionais. Os RRTs estão também todos em volta dessa estrada e desse rio, né? Eu acho que é o rio ali, não é o... É a estrada de cima a baixo, né? Hein, colega do Tocantins? É uma estrada que tem ali de cima a baixo, né? É a Belém-Brasília? É. Depois a gente tem os RRTs também em volta da mesma, com algumas modificações pelo resto do estado. Concentração de ex também. E lá, relatório de fiscalização só na região ali, metropolitana. Pode passar. Rio de Janeiro, nós temos uma característica interessante, é um estado relativamente pequeno, uma grande concentração na área metropolitana, mas os profissionais distribuídos por todo o território, os RRTs também distribuídos por todo o território, e as concentradas do maciço ali, das montanhas do rio para o lado do litoral. O lado norte do Rio de Janeiro parece que não tem nada, né? E depois relatórios de fiscalização absolutamente concentrados na área metropolitana, ainda que pese um estado em que está totalmente distribuído os profissionais e os RRTs. Eu acho que tem mais um, ou terminou? Bom, a regionalização hoje está prevista nos estados, prevista e implantada, nos estados do Paraná, São Paulo, Minas Gerais. O Espírito Santo tem um projeto em desenvolvimento, Santa Catarina está implantando o seu próprio projeto também. O Rio de Janeiro já tem documento sobre isso, mas ainda não implantou, esperando que o CAU-BR fizesse alguma manifestação. Essas são as áreas e as jurisdições que a gente então conhece por informações dos próprios estados. Vejam que a distribuição regional ali ela é interessante. O Paraná está dividido em 5 partes, São Paulo também dividido em 5 partes. São Paulo tem um escritório na região metropolitana, além da sua sede. Minas Gerais também parece distribuída equitativamente, sendo que o norte de Minas Gerais é uma grande região que optaram por ter apenas um escritório. O Espírito Santo está recortado em 3 partes, Santa Catarina em 3 partes, enfim... aparentemente foram traçados raios, e eu vou trazer a vocês um caso, que é o do Paraná, em que são raios efetivamente em torno de cidades polo. Podemos passar? Antes de entrar na resolução em princípio, na minuta, eu só gostaria de trazer aos colegas o que trouxe, os critérios que trouxeram as divisões no Paraná. O Paraná, até por ser o primeiro que implantou a regionalização, eles já passaram por uma alteração. No início, quando foi implantado, todos os documentos no Paraná indicavam apenas a necessidade de presença do CAU em determinadas regiões que eles tinham escolhido. Posteriormente, e algumas discussões depois, eles efetivamente passaram esses escritórios, que era uma questão forte de imagem e presença, na palavra deles mesmo, passou a ser tratado como polos de fiscalização, que inclusive já tem hoje arquitetos nos seus escritórios, etc. Eles mudaram a instituição básica do escritório, e no sentido de contemplar aquilo que a resolução inclusive prevê. Eu imagino que talvez eles tenham visto o primeiro texto lá, que foi distribuído no final do outro ano, e tenham já pensado em fazer as adaptações que a gente estava propondo desde aquela época. Então, o Paraná colocou da seguinte maneira: distribuição dos arquitetos no território tem a região metropolitana de Curitiba, algo em torno de 55%, e os demais 45%
nas outras regiões. Essa proporção está representada nas plenárias do CAU, tanto no primeiro quanto neste segundo mandato, ou seja, esse documento desde já é de agora, né? Proporcionalmente, os 45% dos arquitetos urbanistas fora da região metropolitana assinam proporcionalmente mais RRTs do que os demais todos do Estado. Vejam os estudos necessários para poder localizar esses escritórios. E nós entendemos que isso, partindo de parâmetros gerais, devam ser critérios efetivamente locais. A plenária deliberou, no primeiro mandato, a necessidade de atendimento presencial, tanto aos arquitetos como também à sociedade, especialmente aos representantes do Executivo, Legislativo e Judiciário. O colega Eudelbrando ontem contou, ou comentou, enfim, um benefício dessa regionalização que foi feita no Paraná, no sentido da relação com o poder municipal, quando existem esses escritórios. Enfim, o Paraná se acertou dessa maneira. Os principais critérios para a divisão geográfica para a atuação do CAU Paraná, além da presença de arquitetos e urbanistas, já relatada, foram a definição de cidades-polo com poder e influência regional, a equidistância entre as cidades-polo, adotou-se 150 quilômetros, vejam que isso aqui no Paraná funciona, 150 quilômetros na Amazônia, ou no Pará, ou em estados aqui da própria Centro-Oeste que a gente está, não tem validade alguma. Capacidade de arrecadação financeira com vistas a suprir as despesas locais. Equipe local de funcionários concursados, composta de até 2 atendentes e 1 arquiteto fiscal. Isso não tinha antes, isso já é uma adaptação deste ano. Implantação de equipe local em etapas. Não abertura de CNPJ independente, evitando-se contabilidade individualizada. São Paulo também não tem CNPJ independente. Centralização de compras e pagamentos a partir da matriz. Instalação de sistema de comunicação permanente, via Skype, etc. Estabelecimento de relatórios mensais de atendimento padronizados para medição e acompanhamento de serviços. Proposição de um plano estadual de fiscalização, tendo o IGEL como ferramenta. Lançamento de consulta pública a todas as administrações municipais para conhecimento da situação, enfim, o relacionamento que eles fizeram. Esse documento nós pedimos agora ao presidente Jefferson para que nós pudéssemos trazer um caso e alguns critérios, então, que foram adotados para o caso do Paraná. Eu passo agora, colegas, então, a ler a nossa proposta a minuta, né? Da proposta. Esse documento, então, vai posteriormente para todos os CAUs, vai aos colegas conselheiros e vai para a consulta pública. Nós vamos ter a satisfação de inaugurar, né, uma solicitação que o presidente fez desde o início do ano, foi projetado, foi aprovado, agora foi também testado, porque foi feito um sistemazinho para isso, né? E vai ser o primeiro documento do CAU, então, que vai para consulta pública. Então, eu passo a leitura. Resolução tal. Dispõe sobre a criação de escritórios centralizados e sobre as atividades de representação no âmbito dos conselhos de arquitetura e urbanismo dos estados e do Distrito Federal e das outras providências. O Conselho de Arquitetura... Eu vou pular esse parágrafo, porque isso pode ser a legislação na qual está baseada. Depois, qualquer dúvida pode ser feita por observações posteriores, né? Considerando que compete aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e Distrito Federal, na forma do artigo 34, criar representações e escritórios centralizados no território de sua jurisdição, na forma do Regimento Geral do CAU, considerando a dimensão continental do país, que dificulta a adoção de critérios uniformes, inclusive quanto às condições de diversidade geográfica, demográfica, econômica e cultural, até mesmo dentro de uma mesma região, para regular a criação de representações e escritórios centralizados. Considerando que os agentes de fiscalização do exercício profissional devem ser arquitetos urbanistas investidos da função pelo CAUF, a que estiverem vinculados, de acordo com o artigo 9º da resolução do CAUBR, considerando que compete ao CAUBR regulamentar a Lei 12.378 e o seu próprio regimento geral, resolve.
das disposições, são só 5 folhinhas, tá? É breve. Das disposições preliminares, então. Artigo 1º, essa resolução regulamenta a criação, a instalação e funcionamento de escritórios centralizados, que nós chamamos de ED, e o exercício das atividades de representação no âmbito dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e Distrito Federal. Artigo 2º, para os fins dessa resolução, adotam-se as seguintes definições. Escritórios centralizados são os espaços físicos instalados fora da sede do CAU, incumbidos de exercer de forma descentralizada as atividades previstas no artigo 24 da Lei 12.378. 2. Representações. São as atividades exercidas pelos agentes autorizados e lotados no local de instalação do escritório centralizado. Parágrafo único. O disposto nesse artigo não exclui a possibilidade de o presidente do CAUF designar representantes não lotados nos escritórios centralizados para exercerem atos determinados não abrangidos nas finalidades desses escritórios. Artigo 3º. Compete ao CAUF, na forma da lei e respeitadas as disposições dessa resolução, criar, instalar e dispor sobre o funcionamento nas respectivas jurisdições de escritórios centralizados e representações, com o objetivo de aperfeiçoar e descentralizar o cumprimento das funções de orientação, disciplina e fiscalização do exercício da profissão da arquitetura e urbanismo. Parágrafo único. Para a criação de escritórios centralizados, será necessário o estabelecimento de áreas de abrangência e de limites geográficos da respectiva atuação. Artigo 4º. A sede do CAUF fará o controle e a orientação das atividades cometidas aos escritórios centralizados e representações, podendo suspendê-las temporário ou permanentemente em qualquer tempo por decisão de seu plenário. Aqui eu abro apenas um parênteses, colega, que eu esqueci de falar na introdução. As experiências que nós temos foram todas aproveitadas no sentido de tentar não criar obstáculos àquilo que já existe. Em alguns lugares precisarão ser feitas pequenas adaptações, com exceção do caso de Mato Grosso do Sul, que esse, sim, vai ter que fazer uma mudança bem grande, e nós já começamos essa alteração quando nós retiramos de dentro do regimento interno dele, que foi homologado aqui ontem e aprovado naturalmente pelo plenário do Mato Grosso do Sul, tudo que eles propunham de descentralização, que não está de acordo com essa nossa proposta de resolução. Então, da natureza e da estrutura dos escritórios centralizados. A criação de escritórios centralizados e a implantação de atividades de representação serão objetos de ato normativo específico do plenário do CAUF, que dependerá da existência de planejamento estratégico prévio, de determinação de jurisdição e de previsão orçamentária específica. Artigo 6º. Os escritórios centralizados e as atividades de representação serão criados, instalados e organizados em sedes físicas, sob a forma de órgãos da estrutura administrativa e operacional dos CAUF. Artigo 9º. Os escritórios centralizados terão como finalidade primordial e obrigatória o apoio às ações de fiscalização, respeitadas as disposições do ato de criação quanto às atividades e suas jurisdições. Parágrafo único. Nos escritórios centralizados, somente serão exercidas atividades coerentes com a função legal dos CAUF. Artigo 8º. Nos escritórios centralizados serão realizadas atividades fiscalizatória, administrativa e institucional, diretamente vinculadas à sede do CAUF por meio das representações. Parágrafo 1º. As atividades de fiscalização e de administração nos escritórios centralizados serão exercidas por empregados do CAUF, designados pelo presidente do CAUF. Parágrafo 2º. As atividades de representação institucional do escritório centralizado serão exercidas por pessoa qualificada, mediante indicação do presidente do CAUF e sujeita à homologação do respectivo plenário. Os escritórios centralizados funcionarão em espaços... Desculpa, eu acho que eu pulei.
estou no nono. Os escritórios centralizados funcionarão em espaços físicos instalados de forma fixa. Parágrafo único. Poderão ser realizadas ações fiscalizatórias e administrativas de forma itinerante, desde que efetuadas por empregados do CAUF. Artigo 10º. Está faltando um pontinho ali. Os escritórios descentralizados possuirão identidade visual, segundo o Manual de Identidade Visual do CAU, projetando visibilidade aos escritórios e reforçando a imagem institucional do CAU. Das atribuições dos escritórios centralizados, artigo 11, 11º, são atividades dos escritórios centralizados: apoiar as atividades de fiscalização do exercício profissional a cargo do CAUF dentro dos limites das respectivas áreas de abrangência. 2. Apoiar as atividades de administração dos serviços a cargo do CAUF dentro dos limites das respectivas áreas de abrangência. 3. Apoiar as atividades de representação institucional a cargo do CAUF dentro dos limites. 4. Orientar a sociedade e os profissionais quanto à regulamentação profissional. 5. Observar as orientações provenientes da sede do CAUF em relação às atividades de fiscalização, administração e de representação institucional. 6. Encaminhar relatórios de suas atividades à sede do CAUF na periodicidade determinada pelos atos próprios do respectivo CAUF. Do funcionamento dos escritórios centralizados. As atividades de fiscalização, artigo 12, as atividades de fiscalização e de administração dos escritórios centralizados deverão ser exercidas por empregados designados pelo presidente do CAUF. Artigo 13, as atividades de representação institucional dos escritórios centralizados poderão ser exercidas por empregados do CAUF, designados pelo presidente ou por pessoas qualificadas, segundo o disposto no parágrafo 2º do artigo 8º. Artigo 14º. Serão lotados na estrutura funcional de cada escritório centralizado pelo menos 3 empregados, sendo um agente fiscal, um assistente administrativo e um atendente. Parágrafo 1º. Poderá compor a estrutura funcional dos escritórios centralizados um gerente de escritório centralizado. Parágrafo 2º. O ato de criação de cada escritório centralizado definirá a sua vinculação a uma unidade ou órgão de coordenação geral de escritórios centralizados, exercida por empregado profissional arquiteto urbanista na sede do CAUF. Parágrafo 3º. A quantidade de pessoas a serviço de cada escritório centralizado será definida pelo CAUF, de acordo com as disponibilidades financeiras e as necessidades de operação do respectivo escritório. Das atribuições do cargo de gerente de escritório centralizado. Artigo 15º. O gerente de escritório centralizado terá por atribuição orientar e coordenar todas as atividades do escritório centralizado, competindo-lhe: 1. Representar o escritório centralizado na área de sua jurisdição, em conformidade com as metas e objetivos a serem alcançados. 2. Orientar, coordenar e supervisionar as atividades fiscalizatórias, administrativas e institucionais do escritório descentralizado. 3. Propor à presidência do CAUF o estabelecimento de normas e critérios técnicos que assegurem a maior eficácia aos serviços do escritório descentralizado. 4. Apresentar relatórios das atividades envolvidas pelo escritório centralizado na forma do artigo 11, inciso 6º dessa resolução. Parágrafo 1º. O mesmo empregado do CAUF, investido na função de gerente de escritório centralizado, poderá coordenar as atividades de mais de um escritório centralizado. Pode subir, por favor. 2º. A designação do gerente de escritório centralizado não poderá recair em profissionais que, na respectiva gestão, tenham sido eleitos para o cargo de conselheiros estaduais e ou federais. Ali está faltando estaduais do Distrito Federal e ou federais. Está faltando o Distrito Federal. Estaduais, vírgula, do Distrito Federal
conselheiros estaduais, vírgula, do Distrito Federal, maiúsculo, e ou federais. Terceiro, nos casos em que, na estrutura organizacional do CAUF, não houver os cargos de gerente de escritório centralizado, as atividades correspondentes a este cargo serão exercidas pelo empregado do CAUF responsável pela unidade ou órgão de coordenação geral de escritórios centralizados a que se refere o artigo 14, parágrafo 2º dessa resolução. Eu acho que agora é o último. Dos critérios para a criação dos escritórios centralizados. Artigo 16º, a criação de escritório descentralizado e a instituição de atividade de representação só será admitida quando estiver presente pelo menos um dos seguintes critérios. 1. Aspectos geográficos e socioeconômicos que justifiquem uma fiscalização qualificada em determinada área de abrangência. 2. Relevância da atividade que justifique fiscalização qualificada em determinada área geográfica definida no ato da criação do escritório. É atividade técnica, atividade profissional. Eu peço que os colegas me ajudem a achar um termo. O que a gente está falando é o caso de Minas Gerais, por exemplo, que tem as áreas de preservação de patrimônio muito grandes. Então, é a atividade de preservação do patrimônio que a gente quer se referir nesse caso. E aí é uma atividade profissional. Então, eu sugiro que a gente coloque, né, a relevância da atividade profissional que justifique a fiscalização qualificada. Eu colocaria profissional aí, faltou essa palavra. Terceiro, elevado número de registros de responsabilidade técnica, RRT, apurados de forma rotineira, que justifique uma fiscalização qualificada em determinada área geográfica da jurisdição. Constatação. Oi? Oi? Não, é que, na verdade, os destaques... depois a gente explica, então. É só leitura, por isso que não tem os destaques. Não quer dizer que não tenha alguma discussão. Eu estava no quarto. Constatação de prática de atividade de forma irregular e rotineira em determinada jurisdição que justifique uma fiscalização qualificada. Artigo 17º, falta um ponto. Fica vedada a criação para fins de exercício de forma descentralizada das funções de que trata o artigo 24 da lei. Falta um ponto no 17. Não sei quem é que está mexendo ali. Não tem problema. Acho que a Luciana saiu dali. Fica vedada a criação para os fins de exercício de forma descentralizada das funções de que trata o artigo 24 da lei 12.378 de órgãos fora da sede do CAUF com quaisquer outras denominações ou funções diversas das definidas nessa resolução. Artigo 18º. Os CAUF que, na data de publicação dessa resolução, já possuírem escritórios centralizados e as atividades de representação instalados e em funcionamento, deverão, no prazo de até um ano, promover a adequação dos referidos escritórios descentralizados às atividades de representação ao disposto nessa resolução. Eu acho que é o final. Essa resolução entrará em vigor na data de sua publicação. É isso, presidente. Obrigado, Gislane. Nós tínhamos informado aqui no início, né, que não seriam ainda feitos destaques, observações para alteração já, porque justamente vai ser encaminhado para os estados e está sendo lido para os conselheiros ficarem a par e poder auxiliar, orientar a discussão nos respectivos estados, o que não impede, naturalmente, a discussão aqui e a tirada de dúvidas e registro de sugestões. Então, já, colega Maria Elisa, sei que tem uma sugestão, está em discussão, colega Renato, colega Luiz Afonso. Então, Maria Elisa, por gentileza. Peço desculpa por ter chegado atrasado e não ter entendido o que estava acontecendo.
É só uma observação em relação àquela questão que você pediu para acrescentar a atividade profissional, e eu... Não, é só para situar uma questão, que a nossa fiscalização deve se dar muitas vezes onde não está configurada a atividade profissional, mas deveria estar, né? No caso, por exemplo, de uma demolição, no caso de uma intervenção. Então, eu achei que o acréscimo da palavra profissional reduziu a abrangência, né? O nosso problema, muitas vezes, está ali onde não há atividade profissional, mas se configuraria como? Oi, está ouvindo? É que no início nós colocamos, eu não sei se tu estavas aí na apresentação dos mapas, é justamente um dos critérios que se falou, é que nem sempre aonde está a atividade é que precisa fiscalização, às vezes é onde ela não está. Isso foi frisado. Talvez a inclusão da palavra profissional não contemple isso, por isso que eu vou ler de novo. Tá? Tá ali, é o segundo. Relevância de atividade que justifique a fiscalização. Talvez, se a gente deixar sem nada, efetivamente fique mais amplo, né? É qualquer atividade, seja do exercício da profissão, seja até do exercício ilegal, né? Então, de atividade de arquitetura e urbanismo, pode ser? Não necessariamente, como, né? Atividade, qualquer atividade que vai justificar a nossa fiscalização qualificada. Estava mais correto, então, como estava antes. Então, eu vou voltar ao texto original, e, evidentemente, que os colegas depois vão poder fazer todas as contribuições que acharem pertinentes, né? Isso. Tá bem, então vamos lá. Colega Renato, na sequência, colega Luiz Afonso, depois colega Santos. Eu acho muito interessante essa proposta. Eu acho que, inclusive, a distribuição desse texto para nós, para os estados, vai ganhar um conteúdo muito denso nisso tudo. A experiência do Paraná mostra isso. Eu só, de curiosidade, queria saber duas coisas. No artigo 5º, você fala... Artigo 5º? Dependerá, a criação de escritórios descentralizados, etc., etc., que dependerá da existência de planejamento estratégico prévio. Eu acho que o cerne desses escritórios e a ação conjunta do KUF está nesse planejamento estratégico. Eu não sei se caberia, nesse texto, detalhar um pouco mais os parâmetros e enfatizar mais e trabalhar mais como seriam criados esses planejamentos estratégicos, dada a diversidade no país. Você pega o que você mostrou, o Amazonas, e você pega São Paulo, são realidades muito diferentes, entretanto, todos têm prefeituras. Entretanto, todos esses estados têm prefeituras que são o foco de distribuição das aprovações de projetos, portanto, onde se inicia a presença do profissional, seja com poucas prefeituras, seja com muitas prefeituras. Então, eu acho que esse capítulo da estratégia vai ser especialmente enriquecido com o estudo que a gente fizer. E outra curiosidade, você usa sempre a expressão empregados do CAU-UF, por que não funcionários do CAU? Está na lei? Era isso, presidente. Obrigado. Eu estou sugerindo que, como nós não estamos ainda discutindo alterações, né, estamos tirando dúvidas e deixando sugestões assim, de modo genérico, ou esclarecendo, né, eu estava sugerindo aqui a Gislaine, em vez de discutir ponto a ponto, pegarmos duas, três intervenções, aí ela responde a um bloco, né? Tá certo? A não ser que seja necessário, aí, naturalmente, o relator, a qualquer momento, pede a palavra e esclarece, né? Se, para evitar repetições também, né? Então, temos inscritos aqui os colegas Luiz Afonso, Sunderland, Luiz Eldebrando e Napoleão. São os que eu anotei aqui. Então, vamos lá, Luiz Afonso. Bom dia a todos. Slide, aqui no artigo 14,
se diz, serão lotados na estrutura funcional de cada escritório descentralizado pelo menos 3 empregados. Dá o número de pelo menos 3. Só que lá no parágrafo terceiro, a quantidade de pessoas a serviço de cada escritório descentralizado será definido pelo KUF de acordo com as disponibilidades. Não, e se tiver menos? Não, se o CAU... Será o mínimo de 3. Sim, mas o CAU, mas o CAU pode dizer o seguinte, só tenho dinheiro para pagar 2. Aí ele não faz o escritório descentralizado. Eu acho que talvez seja mais fácil responder um a um, presidente, porque senão eu sou capaz de me perder aqui. A colega, para funcionar o escritório com funções administrativas, fiscalizatórias, etc., nós já verificamos que precisa de 3 pessoas. Tá? Então, essas 3 pessoas é obrigatório. Se o conselho entender que pode ter mais, São Paulo, por exemplo, tem 2 arquitetos por escritório, tem um gerente local. Enfim, cada estado vai ver a melhor maneira. Porém, para exercer essas atividades em uma sede física, conforme está sendo aqui proposto, precisa de 3 funcionários, ou então ela não funciona. Obrigado. Tá, tu não entendesse o segundo parágrafo? O terceiro, pode ir lá no terceiro, pode colocar, por favor. Na tela, é o artigo 14, parágrafo terceiro. 14. A quantidade de pessoas a serviço de cada escritório centralizado será definida pelo qual é de acordo com as disponibilidades financeiras e necessidade de operação. Respeitado o mínimo de 3, na verdade, tá? Não, tudo bem, tudo é porque bem, no outro já disse que é obrigatório, mas a gente já sabe que tem essa observação, tá bom? Fica registrada a observação aí. Colega Sunderland, depois colega Luiz Delbrando. É, só, já está acompanhando também, já dentro da CUA, já tinha falado, mas eu queria também reforçar uma coisa que está dando certo no Calpiauí, que é o assistente de fiscalização nível médio, né, que tem um fiscal, tem um agente de fiscalização, e praticamente, quando o fiscal, às vezes, ele pode fiscalizar sozinho, e o assistente de fiscalização ele fica dando andamento no processo, então, agiliza na questão da fiscalização isso daí. Às vezes, pode ir os dois, o fiscal, o arquiteto e o assistente, às vezes, quando tem uma necessidade, uma obra que seja complexa, que não dá para ir sozinho, que é complicado, às vezes, algumas situações, ir sozinho, o fiscal, e também, às vezes, agiliza, porque o assistente de fiscalização ele pode estar agilizando o processo fiscal, ele pode continuar, faz a fiscalização, deixa o assistente de fiscalização, passando os dados da fiscalização, então agiliza. Então, é uma questão de uma sugestão, uma contribuição, da possibilidade de como a gente poderia estar inserindo a questão do assistente de fiscalização a nível médio, que é um custo também baixo também. Então, até para os caos básicos, a gente ter 2 fiscais, agente de fiscalização, poderia ter o fiscal e o assistente, que praticamente teria equivalência de 2, mas só que daria uma agilidade em relação ao processo, praticamente burocrático também. Só uma questão de sugestão e contribuição. Essa contribuição o Sam trouxe para a nossa comissão desde o início, mas isso só reforça o fato de que o fiscal não vai trabalhar sozinho, ele precisa de alguém junto dele, para fazer toda a parte burocrática da fiscalização. E como existem funções administrativas também nesse escritório, das mais básicas, como compras, né, precisa ter alguém dedicado a isso e que atenda telefone, etc. Então, a composição mínima que nós chegamos foi aquelas 3 pessoas. Obrigado. Colega Luiz Delbrando, depois colega Napoleão. Bom dia a todos. Não só para questionar uma coisa com a Gislaine, eu não entendi bem por que o Mato Grosso do Sul vai ter que mudar muito, né? Porque eu achei bem interessante, principalmente, a forma como o Mato Grosso do Sul está trabalhando, principalmente para os caos básicos, né? Que, na realidade, você não precisa abrir um escritório. Aquele profissional, ele é apenas um representante, né? Junto às prefeituras, junto aos conselhos, né? E ele é delegado pelo plenário do KUF, né? Então, eu só gostaria de saber por que não... Não, colega, eu posso esclarecer da seguinte maneira. Deixa eu só terminar daí depois. Pois não. Aí a questão também da divisão, né? Eu acho que a divisão
não somente aos 150 quilômetros, como também que obedecesse uma divisão que cada estado tem, né? Porque houve um conflito, você lembra, no Paraná, algumas cidades que ficavam em duas regiões, e até mesmo para dados estatísticos, dados econômicos, quando você tem dados de uma região, é importante para o planejamento, né, das ações, e também para a estatística. Você tem dados de saúde, dados de educação, dados de ligações de energia, ligações de água, quanto que aquela região consome, pode saber se ela é promissora ou não, né? E enquanto que a gente se definir, não ter um critério desses, a gente pode acontecer o que aconteceu com uma cidade lá que não estava numa, não estava em duas, né? É basicamente isso. E a forma como o Mato Grosso, então, propõe, eu acho que tem um custo muito menor para algumas cidades que não têm condições de fazer um trabalho. Eu vou começar pela segunda questão, a respeito das jurisdições do Paraná. Eles fizeram uma primeira divisão e depois eles revisaram. Foi feito um novo estudo locacional e eles aprimoraram a divisão das jurisdições. Inclusive, no Paraná, tem Londrina e Maringá, que são uma do lado da outra, praticamente, e uma é numa jurisdição aqui e a outra é aqui. E se questionou por que, que duas cidades tão próximas seriam polos, mas são. E eles determinaram que a melhor maneira era elas servirem de polos para uma determinada região. Foi uma opção do Paraná. Os 150 quilômetros não é uma opção nossa, é uma opção do Paraná. Eles é que fizeram essa opção. Foi lido apenas como exemplo. Nós definimos na comissão, determinamos, que não determinaríamos raios, números de RRTs, população, etc., ou mesmo raios em volta de instituições de ensino, por exemplo, que, em geral, é um polo irradiador de profissionais, RRTs. Sobre a questão do Mato Grosso do Sul, nós solicitamos todos os documentos de todos os CAUs que tinham essas experiências de descentralização, justamente para poder aproveitar tudo que era de bom e não contrariar na maior parte daquilo que já existia. Porque, afinal de contas, foi pensado, foi estudado, e a gente entendeu que deveríamos respeitar na maior parte. O Mato Grosso do Sul é um caso à parte. Ele tem, além dos escritórios centralizados, porque ele tem as sedes, que a gente chama de sedes, além das sedes, ele tem uma rede de delegados. Essa rede de delegados é formada por profissionais que, na frente do próprio escritório, tem uma placa chamada Delegacia do CAU do Mato Grosso do Sul, e eles têm designação para notificar e autuar. Eles não são empregados do conselho, são arquitetos, representantes locais, que estão com uma atribuição que não lhe é de direito, porque só pode notificar e autuar quem é empregado do CAU e é arquiteto urbanista, enfim, do conselho. E mais, essas sedes não estão vinculadas a uma estrutura organizacional. Essas sedes, delegacias, tá? Elas, na verdade, são postos avançados, elas são como se fossem representações, sendo que são representações com atribuições que não lhe são de direito. Então, em função disso, nós já comunicamos, inclusive, ao presidente do Mato Grosso do Sul, o nosso colega, o Celso, faz parte da nossa comissão, é o representante do Mato Grosso do Sul. Enfim, o colega do Mato Grosso do Sul, ele vai ter que fazer algumas adequações para chegar naquilo que a gente considera que é o que está dentro da lei. Vamos, eu escrevo de novo aqui, tá, Luiz? Para respeitar aqui a ordem, tá bem? Colega Napoleão, depois o colega Ricardo, depois retorna aqui ao Luiz Deobrando, tá? Eu entendo que esse assunto é um assunto que nós temos que discutir e aprofundar a discussão por um certo tempo. É uma proposta que foi feita pela comissão, não é? E está em debate. E eu creio que isso não deva ser, assim, digamos, adiantada, assim, acelerada essa discussão para chegar a uma deliberação sem antes passar por um crivo da discussão e aprofundar o que nós estamos fazendo com isso tudo. Uma estrutura como essa,
ela é pensada, digamos assim, do ponto de vista administrativo, como algo que faça funcionar melhor o Conselho, né? Mas, por outro lado, a gente não pode descartar, né, o sentido que isso pode também estabelecer do ponto de vista da representação política, da representação simbólica do Conselho, ou seja, é uma instância de poder, de certa maneira, né? Pode se configurar desta maneira. E, nesse sentido, numa região, quer dizer, num determinado espaço urbano, num sistema de cidades, isso tudo estabelece, digamos assim, pode estabelecer situações de problemática em termos de disputa, né? Problemática de disputa por esse espaço. Então, eu creio que a gente tem que ter cuidado com isso, né? Porque a nossa representação ela é autárquica, ela tem uma função dentro de parâmetros de regulamentação, mas também é uma representação de caráter político, não é? Não tem como a gente fugir disso. Então, eu acho que essa questão deve ser aprofundada. A lei prevê, mas a lei, inclusive, não obriga que tenha que ter, não é? Ela prevê a possibilidade, ela abre essa possibilidade. Agora, por outro lado também, do ponto de vista da estrutura funcional, a gente não pode descartar os avanços tecnológicos, né? Que o nosso problema não é exatamente só a distância, o espaço, mas o tempo também, o tempo da informação, o tempo do controle, o tempo da fiscalização. Quer dizer, então, as distâncias diminuem na medida em que, né, a tecnologia faz com que você ganhe tempo, não é? Então, eu creio que nós temos hoje, já vi uma experiência assim no CAU Minas Gerais, quer dizer, unidades móveis, né? Unidades móveis que funcionam, né? E isso pode ter, assim, digamos, uma sistemática atuação que tenha resultados. É preciso a gente saber quais são os resultados das experiências atuais em relação a isso. Por exemplo, o caso do Paraná, esse caso Londrina e Maringá. Me parece, né, aqui cá para nós, que essa instalação em Maringá, quer dizer, coincidentemente, é onde mora o nosso conselheiro federal. Não sei se tem alguma influência do conselheiro federal na sua cidade ter ao lado de Londrina, né? Bom, não sei. De qualquer maneira, eu acho que esse assunto não deve se esgotar tão cedo. E queria só finalizar lembrando que, quando ainda o conselho era uma ideia que estava sendo gestada em debates, digamos, entre as entidades, o presidente do IAB, Carlos Faete, falava dessa ideia de termos, assim, os xerifes, né? Colocava uma esteira no peito e ele ia lá fiscalizar, e era um arquiteto militante que ia fazer isso, né? Então, essa alegoria romântica, assim, ela tem também, ela pode configurar problemas, né? Essas preocupações todas nós temos que ter, certo? Então, é isso que eu queria falar. Obrigado. Eu estava lembrando disso também aqui, o que o Faete falava, né? Quer dizer, no momento em que achávamos que poderia não haver condições financeiras, né, do CAU se instalar, porque nós não tínhamos dados, né? E então buscávamos saídas, assim, algumas românticas mesmo, né, como dito aqui. Na sequência, vamos lá. Colega Ricardo, em seguida, Luiz Edelbrando. Alô, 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 alô. Bom dia. Não, o questionamento que eu faço é bastante simples, direto. O colega Napoleão citou bem as novas tecnologias, que isso facilita a descentralização, de certa forma, de um escritório. Mas a dúvida fica é se, com duas pessoas operando esse escritório, a contento não seria viável, estaria descumprindo a norma, não poderia acontecer? Bom, é difícil a gente dizer isso, tá? Mas pela experiência que nós tivemos nos escritórios, que, para justificar o investimento numa sede, para poder cumprir o papel da fiscalização, que é primordial e obrigatório, precisa ter uma estrutura mínima. A estrutura mínima, se duas pessoas saem para fazer uma ação de fiscalização, que é o fiscal e o assistente, por exemplo, quem é que fica na sede? A sede vai fechar? Ninguém vai atender o telefone? Cadê a presença? Não, eu queria lembrar alguns casos
de faz algum tipo de fiscalização compartilhada, algum convênio que possa acontecer com alguma prefeitura ou até mesmo com o CREA? O que cada CAL vai fazer para fiscalização é da competência dele. O que o CAL-BR está dizendo com isso é que, para ter uma sede física, vejam bem, uma sede física, o Conselho precisa ter uma estrutura mínima para poder atender aquilo que a sede física precisa prestar de serviço obrigatoriamente. E, para isso, tem que ter um arquiteto, tem que ter alguém que apoie a fiscalização, que seria um assistente, e tem que ter alguém que fique no Conselho quando aqueles dois estão em missão. Então, isso é o mínimo dos mínimos possíveis para que funcione uma sede física. Existem outras várias maneiras de exercer a fiscalização. O CAL do Rio Grande do Sul, por exemplo, nem passa pela cabeça hoje botar sede física. Estão comprando agora 2, 3 vans e vão fazer fiscalização de outra maneira. O CAL Minas Gerais tem a sede e tem também as suas vans, ou o que seja. Enfim, nós estamos regulamentando a sede física apenas. Tá? Vamos lá. Colega Luiz Adelbrando. Já? Obrigado, Luiz. Bem, não temos mais inscritos. É um assunto muito importante, né, que, vamos dizer, vamos ter um tempo para discussão, quer dizer, na hipótese mais curta, isso viria a discussão ao plenário em janeiro. Né, mas vai depender do volume de informações que chegarão, inclusive que vamos colocar em consulta pública, né, para a corporação poder interagir conosco também, mandar sugestões. Então, vai depender um pouco do volume de informações, se vem em janeiro, se virá em fevereiro. Eu lembro que, quando nós tivemos que fazer aquela operação de identificação dos arquitetos no Brasil inteiro, eram 80 mil, quer dizer, foi um caso único, assim, nesse volume de identificação de pessoas em um prazo tão curto. O que nos ajudou muito, Gislaine certamente se lembra, porque ela estava ajudando também nessa área, o que nos ajudou muito foi o IGEL. Entramos com os dados, quer dizer, nós temos a população, nós temos a corporação de arquitetos e urbanistas, nós temos os RRTs, nós temos a universidade, tudo isso nós temos georreferenciado. Né? Então, entrávamos com os dados e com os critérios, e o IGEL auxilia muito nesse planejamento, né, nessa definição de espaço territorial a ser trabalhado a partir dos dados que nós introduzimos. Então, mesmo na breve explanação que a Gislaine nos trouxe, né, já mostrou ali, quer dizer, já nos facilita visualizar e identificar assim, os melhores critérios. E, por outro lado, vamos dizer, tomar sempre cuidado para o futuro, né? Quer dizer, nós temos que pensar no nosso conselho daqui a 1, 2, 3 décadas, né? Evitar que, em algum momento, isso possa ser utilizado como escritórios eleitorais, né? Vamos dizer, enfim, uso indevido, né, dessas responsabilidades que devem estar voltadas especialmente para fiscalização e representação, não é, do Conselho na defesa da sociedade, na defesa da qualidade da arquitetura e urbanismo. Né. Gislaine, alguma consideração final? Não? Então vamos adiante. Eu sugiro, já são 10h15, eu sugiro que nós entremos no assunto de extra-pauta, né, esse projeto de deliberação plenária que autoriza a aquisição da sede do CAL Brasil. Eu gostaria de tratar desse assunto ainda pela manhã, porque nós estamos com um carro aí disponível já, uma van grande, né, para os colegas que quiserem ir visitar um dos imóveis que foram analisados e o que está tendo mais indicativos favoráveis, a obra é aqui perto. Vai ficar, está já em acabamento, né, está no final de obra, vai terminar em março, se eu não me engano. Então, nós poderíamos, no final da manhã, ir até lá para conhecer. Eu, inclusive, né, que eu não conheço ainda, só conheço de fora, né, mas tenho os dados de encaminhamento. Né.
Eu gostaria de fazer uma breve introdução, antes de passar aqui para o Anderson, que vai apresentar a matéria, uma breve introdução sobre esse procedimento, né, que foi apresentado à época da eleição, né, da presidência do CAU Brasil, no início do ano, onde nós colocamos como uma das prioridades a aquisição, né, de uma sede para o CAU Brasil que nos aliviasse de determinadas despesas e desconforto, né, no escritório onde nós estamos hoje, né. Os colegas sabem que nós ocupamos metade de um pavimento no edifício Serra Dourada e, no edifício, alugamos mais algumas salas. Pretendíamos alugar outras salas, né, mas isso estava avolumando, né, as despesas, ainda mais agregadas a essa despesa, por exemplo, que nós temos para fazer a nossa reunião plenária e, eventualmente, algumas reuniões de comissões. Quando tem mais do que 8 participantes, temos que alugar também espaço em hotel. Além dessa despesa, por exemplo, para a realização dessa reunião aqui, ainda tem um certo prejuízo administrativo, porque a gente traz todas as lideranças da administração do CAU para a reunião, né? Temos aqui gerente geral, gerente financeiro, gerente administrativo, todos aqui para dar a atenção devida ao plenário, né? Além, naturalmente, das assessorias, das comissões e tudo. Se tivéssemos num espaço próprio, vamos dizer, dentro da nossa área de trabalho, não precisaríamos ter esse grupo todo, que estaria ali próximo, né, em ambientes contíguos, né? Então, nós, considerando isso tudo, desistimos de fazer novos aluguéis, que estávamos planejando fazer lá no edifício que nós ocupamos, né, particularmente no térreo e na sobreloja, que tem umas áreas lá para alugar, onde nós poderíamos improvisar, não é, um plenário, uma biblioteca, coisas assim. E resolvemos, então, partir para uma prospecção. Vejam, todos sabem, assim, dos colegas aqui já sabem, do entusiasmo que eu tenho pela construção de uma sede mais definitiva, e eu espero que ainda nessa gestão nós possamos conseguir, junto ao governo aqui do Estado e tudo, um terreno ou um edifício, assim, de caráter histórico, assim, nobre, né, que possa, nobre no sentido da elevação da qualidade da arquitetura, que possa abrigar o conselho. Nesse momento, inclusive, estamos trabalhando nisso, em um edifício aqui em Brasília, numa posição geográfica muito interessante, mas que certamente vai requerer aí algum tempo de negociação. E, paralelamente, continuamos também buscando a possibilidade de um terreno, né, em qualquer das duas alternativas, para fazer um concurso, e seja num prédio existente, seja num terreno vazio, para sede definitiva. Agora, precisamos, reduzir essa drenagem de recursos em aluguéis, gastos em aluguéis. Dois, reduzir esse desperdício de tempo, né, de ter que trazer todas as gerências e assessorias para cá, deixando o CAU, vamos dizer, o escritório do CAU quase vazio. E terceiro, reduzir o risco desses recursos que nós temos a muito custo economizado, né, reduzir o risco que sejam gastos em outras emergências, né, e, de repente, chegarmos a conseguir um terreno mais adiante ou um edifício e vamos ver, cadê aqueles 8 milhões que estavam aqui? Gastou comprando um software de planejamento que custou 1,5 milhão, gastamos, enfim, dinheiro na mão é vendaval, né? Então, aplicaríamos esse recurso num local onde nós possamos ter uma instalação digna, adequada a um conselho de arquitetura e urbanismo, com espaços completos e, vamos dizer, como condição exigível que seja um espaço de fácil liquidez, né?
que, no momento em que quisermos negociá-lo para aplicar os recursos numa sede definitiva, que, que isso seja fácil, né, um prédio novo. Bem, então, para isso, nós assinamos, em setembro, uma portaria, né, criando uma comissão de prospecção imobiliária para a escolha de imóvel destinado à sede própria do CAU Brasil e designando membros para sua composição e dando outras providências. Essa portaria, então, criou uma comissão formada pelos seguintes servidores do CAU: o chefe de gabinete Raquelson Lins, arquiteto, a nossa assessora Cristina Evelise, também arquiteta, o Andrei Candiota, gerente-geral, o Ricardo Frateschi, analista de compras, contratos, convênios e licitações do CAU Brasil, concursado, e a Carla Jonathan Pacheco, analista de relações institucionais, também arquiteta e concursada, né, do quadro, esses dois últimos do quadro permanente do CAU Brasil. A comissão foi coordenada pelo colega Raquelson Lins. Eu pedi que o colega vice-presidente Anderson fiscalizasse o trabalho dessa comissão e solicitei ao colega Roberto Simon, que conhece bem esse tipo de atividade profissional, né, que nos assessorasse também, nos auxiliasse com seus conhecimentos. A portaria determinou competências, né, a essa comissão, dentro do que o Regimento Geral e a lei nos permite, né, e o passo a passo, né, do procedimento de aquisição, vamos dizer, para cumprir todas as determinações legais, né. Essa portaria, número 124, que está no nosso no site do CAU Brasil, está também no Dropbox dos colegas, né, para que possam verificar, vamos dizer, o zelo todo, né, da nossa assessoria jurídica, do nosso pessoal de compras, licitações, para montar um regramento aí, vamos dizer, bastante seguro, para que possamos fazer isso num tempo curto, para não desvalorizar os nossos recursos e tudo, enfim, fazer com o maior critério possível, né? Eu vou passar a palavra, então, para o Anderson, né, que, como eu disse, fiscalizou esse trabalho durante todo o período, né, para ele apresentar aqui uma síntese, né, do que foi tratado, e depois discutimos aqui esse projeto de deliberação que autorizará, né, o presidente do CAU a esse procedimento, né, e aí, ao final da manhã, os colegas que tiverem interesse, poderemos ir conhecer o imóvel que ficou, vamos dizer, que está convergindo, né, para o qual está havendo a convergência de indicação dessa comissão. Então, Anderson, vamos lá? Vamos lá. Antes, duas considerações que eu observei, gente, com relação ao trabalho da comissão. Eu imaginava que buscar um imóvel em Brasília, na atual circunstância do mercado imobiliário, seria mais fácil, das condições que se tem. O que se ouve falar é que o mercado está para compra, né? Então, imaginava que seria mais fácil encontrar. E, de fato, não foi. O que se encontra em Brasília, muito, são imóveis vazios de pavimentos contínuos para aluguel, mas para venda, não. É engraçado, mas foi uma constatação que observei dentro dos trabalhos realizados pela comissão. A segunda é que os imóveis que se encontram para venda não têm aquelas características que a gente tanto preza, que seriam os pavimentos contínuos. Geralmente, pavimentos picados, em diferentes salas picadas, em diferentes pavimentos, mas muita coisa para aluguel e pouca coisa para venda. Vamos lá. O Haroldo já iniciou um pouco das justificativas a respeito disso, né, que estão, inclusive, constando do processo da montagem do processo de aquisição para isso. Melhoria das condições de trabalho, a impossibilidade da ampliação do espaço da atual sede, onde a gente hoje ocupa, né, já começamos a fragmentar o espaço, alugando algumas salas em pavimentos distintos, né, e conseguimos salas lá no mesmo pavimento. Então, tem setor que está no pavimento, tem setor que está em outro pavimento.
A necessidade aí da compactação das nossas atividades de plenária, comissões, setor operacional e administrativo. A economia de recurso com a atual sede dessas salas alugadas, quer dizer, não só as salas alugadas, mas também a economia de recurso com a questão dos aluguéis de equipamentos necessários às nossas reuniões. E aqui uma ameaça de possível transferência do nosso orçamento para o OGU, já foi objeto de debate nesse conselho por uma ou duas vezes, né, de um projeto que está no Ministério do Planejamento buscando esse sentido. Premissas. Bom, a primeira delas é a liquidez, muito em função do que a administração pensa com relação à sede do conselho, ou seja, essa não será, de fato, a nossa sede definitiva. Não para, a partir daqui, os trabalhos em busca de uma sede definitiva, ou de um edifício, ou de um terreno que, de fato, mereça o nosso trabalho para a ocupação da sede. Então, a gente precisa comprar alguma coisa que tenha liquidez, que, na hora que a gente quiser vender, de fato, a gente consiga vender no mercado, e que tenha a valorização do mercado adequada para tal. Isso foi a primeira premissa para a gente conseguir iniciar a pesquisa que a comissão fez. Localização no plano piloto. Também foi uma premissa estabelecida, ou seja, não interessa uma sede fora do plano piloto, em Taguatinga, em locais um pouco mais distantes, por exemplo, né? Fácil acessibilidade. Área aproximada em torno de 1.000 metros. Foi a área levantada pela comissão como sendo uma área média necessária para que a gente possa desenvolver as nossas atividades, incluindo o plenário. E aí teve-se o cuidado do estabelecimento da área de que o plenário fosse uma área também multiuso, que pudesse ser reversível com relação às salas de reunião de comissão, por exemplo, quando pudesse estar sendo usado, para que a gente não comprasse área além do necessário, otimizando. Edificação de uso comercial. Obviamente, não queríamos uma sede no edifício de uso misto, por exemplo, né? Porque, por conta, inclusive, da questão da liquidez, da valorização e tudo. O valor do condomínio, que também foi uma coisa observada na pesquisa, até as condições do edifício, se resultaria em taxas extras futuras, em certas situações como essa, né? E a portaria, inclusive, preconiza essas condições. Pavimentos contínuos e contíguos, ou seja, na impossibilidade de um pavimento que consiga nos atender tudo isso, mas que fosse pavimentos contíguos, possibilidade de intercomunicação entre eles, né? Capacidade de pagamento a curto prazo e ocupação a curto prazo, ou seja, a ideia é que, se nessa gestão a gente consiga um edifício, que a gente tenha uma capacidade de pagamento que essa gestão possa deixar resolvida, né? E ocupação a curto prazo, ou seja, que esse recurso seja o mais rapidamente utilizado para fazer exatamente as economias necessárias nos aluguéis dos espaços que estão. A partir daí, então, foram prospectados alguns edifícios. Vários deles foram olhados, mas muito edifícios, às vezes muito ruins, sem condição de adaptação, né? E acabou que a comissão estabeleceu 6 edifícios. E que estão aqui localizados. Um chamado 515 Bloco A, que está lá na ponta da Asa Sul. O outro, Linha Vita, também ali próximo da ponta da Asa Sul, esse é mais próximo ao setor de embaixadas. Casa Blanca 2, Capital Financial, Esplanada Business, e via Universitas, já na ponta da Asa Norte. Dentro do campo em que a gente se propôs a pesquisar, bem amplo esse campo, ou seja, com todo o plano piloto. Vamos, então, olhar um a um, assim, ter ideia do que efetivamente foi olhado pela comissão. No caso do 1515 Bloco A, é um edifício que ele tem 2 pavimentos, né? A área a ser adquirida, neste caso, era 1.460 metros quadrados. Esta área ela vai variar. Por que ela vai variar? Porque as condições de conformação do edifício, às vezes, não nos permitia pegar 1.000 metros como nós queremos, né? A gente teria que pegar mais ou pegar menos, a depender da conformação do espaço desses edifícios ofertados, né?
O valor total pedido por ele foi 12 milhões, dando aí o valor de R$ 8.219,00 o metro quadrado. Casa Blanca 2 é um edifício que tem dois pavimentos, não seria o edifício inteiro, mas sim 1.449,5 metros quadrados, que é a soma dessa conformação possível lá no edifício, com valor total de R$ 12.218.000,00. Com R$ 12.572,82 o metro quadrado. Esses valores são valores ofertados à vista, né? Ali algumas informações acerca de distância, né? Pelo mapa vocês já puderam perceber, com relação ao hotel, hotéis sul, hotéis norte, que são os dois pontos, os três pontos bastante usados pela gente, né? O Linha Vita, esse já próximo ao setor de embaixadas. Então, é um edifício com quatro pavimentos. A área a ser adquirida, nesse caso, era de 1.471 metros quadrados, valor total de 17 milhões, valor aí de R$ 12.000,00 o metro quadrado, né? A distância do aeroporto, as distâncias dos hotéis. Esse edifício, a conformação interna dele era uma conformação muito picada por pilares. Tinha alguma dificuldade aí de uso do espaço com um pouco mais amplo, né? O Capital, esse edifício é na entrada ali do sudoeste, próximo ao Palácio Buriti, próximo à Câmara Legislativa, no setor ali gráfico. Esse é um edifício que tem cinco pavimentos. A área, neste caso lá, era de 1.256 metros quadrados. Na realidade, esta área ofertada de útil mesmo teria 1.034 metros, porque tem aí 200 e tantos metros quadrados, que é uma área de varanda, que nós teríamos que adquirir, porque está na conformação das salas, né? E, de fato, a gente não usaria, um valor total de R$ 12.792.000 a R$ 12.371 metros. O Via Universitas, esse já é lá na ponta da Asa Sul, norte, desculpa. É um edifício que tem aí sete pavimentos. A área, nesse caso, é um edifício de pavimento corrido. Neste caso, 1.687 metros seria a área a ser adquirida, valor total 20 milhões, 11.882 um metro. E esse é a Esplanada Business. O último edifício verificado. Esse edifício ele fica ao lado ali do Conjunto Nacional, um lote ao lado da antiga sede do Conselho, que era o Central Park, né? que foi a primeira sede do Conselho lá no Central Park, ali na frente do Shopping Liberty Mall. É um edifício que tem 15 pavimentos, né? A área, neste caso, a ser adquirida já se aproxima mais à que a gente estava buscando, de 950 metros, aproximadamente. A proposta é de R$ 14 milhões, com o valor do metro quadrado de R$ 14.741. O espaço nesse edifício que está sendo ofertado é o 15º pavimento e parte do 14º pavimento, os dois últimos pavimentos lá. O que chama atenção nesse edifício que nos levou até ele foi o fato de que o 15º pavimento, ele tem parte do 15º pavimento tem um pé direito duplo, né? E aí é uma característica interessante que a gente vinha buscando para as instalações dos espaços de plenário, reuniões de comissão, por exemplo. Isso nos chamou muito a atenção. Bom, aqui é um mapa onde os nossos colaboradores hoje moram, né, em Brasília. Linha de metrô, a maioria deles hoje mora, né, na região de Águas Claras. Aqueles 2% ali, ó, é o Haroldo e o... Só é o Haroldo e o chefe de gabinete, a Raquel. Não precisa.
Aí a gente marca o metrô, está vendo? Olha lá. A gente marca o metrô, né? onde ele percorre a partir desses espaços assim, e aí aonde os edifícios pesquisados se localizam. Né? Para a gente poder ter uma ideia da possibilidade de mobilidade desses edifícios. Bom, serviços. Também marcamos os serviços próximos aos edifícios pesquisados, né? Então, estamos aí, está aí com o eixão, né, o eixo monumental, as vias W3 Norte, a L2 Sul, as estações de metrô, localizações da estação de metrô, o aeroporto, os hotéis, região de hotéis, comércio local. Né? E marcamos também a Câmara Legislativa e o Palácio Buriti. Bem, a partir daí, então, a gente precisava de começar a peneirar e observar que edifícios teriam mais condições de nos atender. Então, foi feita uma lista de facilidades que a gente acha interessante para a aquisição do edifício e também por vistas à portaria, e começamos a marcar se tem ou se não tem e qual é a intensidade daqueles que têm em determinados quesitos. Estamos lá, pé direito duplo, para a biblioteca, para o plenário, que eram itens do nosso programa, andar contínuo, varanda, área técnica para o split, áreas de repouso funcional, banheiro coletivo, mobilidade, no caso de metrô, no caso de ônibus, de automóvel, shopping center no entorno, hotelaria no entorno, comércio no entorno, valorização de revendas, aspectos arquitetônicos do edifício do ponto de vista da modulação interna possível de se desenvolver o nosso programa de necessidade, né? Dos aspectos das instalações, das condições de instalações do próprio edifício, do ponto de vista estético também. Né? E aí a vista, ou seja, os visuais que esse edifício tem, distância do aeroporto e região. A partir então desta análise, a gente pegou os dois edifícios para fazer uma comparação final de que mais pudesse nos responder a esta possibilidade. E ficamos, então, com dois edifícios, o Capital e o Esplanada Business. Passamos, então, a observar com mais detalhes esse edifício, os dois edifícios ali. Esse é o edifício, o Capital, né? A área do Capital que nos foi oferecida foi uma ponta de um pavimento, né? Com dois pavimentos, ou seja, um pavimento que ele é interligado com uma cobertura, né? E que tem também uma área, aqui está clarinho, né? Mas que tem também aqui uma área da varanda, aquilo que eu havia comentado com vocês. É uma área que vem junto, mas que não é efetivamente uma área útil, né? Mas é um edifício bastante interessante, do ponto de vista estético e também com algumas funcionalidades internas também interessantes. O Esplanada já é um edifício diferente, porque é um edifício tipo torre, né? O espaço que nos foi oferecido é um espaço no 15º pavimento, no último pavimento do edifício, e parte desse espaço no 14º pavimento. Né? Esse último pavimento ele tem aqui, no programa do edifício, um café, que tem uma área fechada, que é essa área fechada aqui, e aqui a área aberta, que lá na perspectiva... parece que sim. Que lá na perspectiva... É essa ponta do edifício que está aqui, né? Este lado é um lado onde eu comentei com vocês, que é o lado que tem o pé direito duplo. Então, a partir desta linha de salas para cá, todas elas são pé direito duplo, onde o que nos chamou a atenção para o fato da distribuição do nosso programa com relação à plenária, salas de reunião de comissão e tudo, né? Aí algumas outras imagens do edifício, esse é um embasamento que o edifício tem, a parte de descanso, na parte
acima do, da parte comercial lá, das lojas, do shopping interno que ele tem. E começamos, então, a partir daí, ele está vantagens e desvantagens dos dois, para que a gente pudesse afunilar em um e apresentar aí a presidência como a portaria nos indicou. E, a partir daí, começamos a avaliar banheiros em áreas comuns, a gente listou como sendo uma vantagem do capital, né? Os banheiros, e no caso do outro, os banheiros são internos, áreas de repouso dos pavimentos, os pavimentos são contínuos e contíguos, garagem privativa e rotativa, tem acessibilidade por ônibus. As desvantagens, a redução da área útil, porque a gente teria que comprar uma varanda que não vai usar, levamos como desvantagem, admitimos como desvantagem a proximidade com Buriti e com a Câmara Legislativa, devido às constantes manifestações e barulhos e engarrafamentos que podem ser provocados a partir destas atividades, né? E com dificuldade de acesso. Inclusive, durante as visitas aqui, sempre tinha lá uma manifestação com essa, nessa perspectiva, né? Distante da rede hoteleira, né, se comparado com outro edifício distante com a rede hoteleira, o hall de acesso interno do conselho ficaria bastante prejudicado, porque as salas são na ponta do edifício, acessadas por dois corredores. Então, o hall de acesso do conselho se resumiu a uma porta de 90 centímetros de vidro, né? Não teríamos aquela possibilidade de imponência. Então, é uma condição que a gente também avaliou como sendo negativa aí. Baixa oferta de estacionamento no entorno. O Esplanada Business nos pareceu mais vantajoso diante da localização central, da hotelaria do entorno, shoppings ao entorno, acessibilidade de metrô e ônibus, a questão do pé direito duplo, que muito nos chamou a atenção, né? A vista privilegiada, obviamente, que tem lá do edifício, pavimentos contínuos também, que também nos atenderia, áreas de repouso também, uma área de repouso, inclusive, no próprio nosso pavimento. E a oferta de estacionamento no entorno é boa, é maior do que o outro edifício, porque tem edifícios ao lado que tem várias ofertas de estacionamento, estacionamento público, uma série de situações ali. E o metrô, que está ali, né? Acessibilidade pelo metrô e por ônibus, que o metrô é na porta, né? Praticamente na porta. As desvantagens desse edifício são em relação ao outro, né, que os banheiros aí seriam em áreas privativas, né, como em qualquer sala comercial comum, e a garagem é rotativa, né, mas também com um bom oferecimento de garagem nisso aí. Então, a escolha da comissão ficou pelo Esplanada Business, por esses pavimentos. O nome é desvantagem, né? Essas são algumas imagens internas dele. Depois eu passo um videozinho que tem dele. Partimos, então, para uma condição de pagamento do CalBR com o financiamento, ou seja, partiu a comissão, então, para uma análise das condições a partir das propostas que nos foram apresentadas, especialmente a essa do Esplanada, né? Nós temos em caixa 7 milhões e 800, né, já destinado nesse orçamento para a compra da sede. De cara, nós começamos a perceber que não compraríamos nada com esse recurso do ponto de vista à vista, e que aí nós precisaríamos de fazer um financiamento para a aplicação desse recurso, né? Nada que pudesse realmente servir como um investimento que tenha todas aquelas características que a gente acabou de dizer, liquidez e certas situações. Então, nós começamos a fazer um estudo de que capacidade de pagamento teria o CalBR a partir disso, né? Fomos olhar o superávit dos anos anteriores. Quanto que, historicamente, vinha o superávit dos anos anteriores. De 13 para 14, o nosso superávit foi na ordem de 4 milhões e 600, ou seja, virou capital. Sobrou do nosso orçamento, que não foi gasto, em 13, para o ano de 14, 4 milhões e 600. Sobrou do nosso orçamento do ano de 14 para o ano de 15,
2.955.000, na ordem de R$3 milhões. Fizemos uma projeção já para o orçamento 16, na ordem de R$2.400.000, né? Observando a arrecadação do ano 2015, né? Conservadoramente, R$2.400.000. E, a partir daí, fizemos a projeção para o superávit orçamentário que sobrará de 16 para 17 e de 17 para 18, na ordem de R$2.500.000. A média dos dois últimos, que não são projeção e sim são orçamentos realizados, está na ordem de R$3.781.000. Então, nos parece extremamente conservador, bom, bem conservador, a aplicação, a proposição desses superávites aí projetados na ordem de R$2.500.000. Bem, nós temos em 2015, como eu falei, R$7.800.000, né? Teríamos em 2016 R$2.400.000 de superávit, em 2017 R$2.500.000 e em 2018 R$2.500.000, como nós acabamos de falar, né? Então, nós teríamos aí uma capacidade de pagamento da sede na ordem de R$15.259.000. Isso pagando a sede com recurso de superávit, ou seja, com recursos que sobram historicamente de um orçamento para o outro, sem ter que comprometer o orçamento, a arrecadação do orçamento anual, dos exercícios atuais, né? Esses valores de superávit, Anderson, são disponíveis sempre em janeiro, né? Isso, no fechamento janeiro de 2016, 2017, 2018. Sempre no fechamento do exercício, né? No janeiro do fechamento do exercício anterior. Então, avaliando a proposta que o Esplanada nos encaminhou, que foi o prédio indicado pela comissão, 7.800, em 2016, R$2.600, mais o restante dos R$3.600, totalizando 14 milhões da proposta dele. Esses R$3.600.000 seriam financiados em 36 vezes pelo GPM mais um. Se nós analisarmos o valor do metro quadrado desta proposta de pagamento à vista, estaria na ordem de R$14.741,18. Bem, será que isso está caro ou será que isso está barato? Né? Começamos a fazer uma análise, então, a partir da capacidade de pagamento, análise financeira, não simplesmente mais qualitativa do edifício, né? E aí eu gostaria de lembrá-los que a compra da sede nas características da nossa organização, que são diferentes das características da organização da administração direta, pode ser efetivada por dispensa de licitação, justificando, obviamente, a localização, por que você quer comprar aquela sede, naquela localização, que são todas aquelas premissas que nós estabelecemos anteriormente. Mas o preço, ele precisa ser justificado, né? Ou seja, a gente precisa ter uma justificativa para comparativo do preço disso, o que se recomenda é o comparativo na própria região. Nós encontramos, fizemos uma pesquisa rápida e nos encontramos dois imóveis no mesmo edifício, basicamente nas mesmas condições, como sendo pavimento inteiro. Imóvel 1, no valor de R$ 3.500 o metro quadrado, imóvel 2, no valor de R$16.369 metros quadrados, e o imóvel 3, que é o nossa própria amostra, de R$14.741 metros quadrados. A média deu R$14.868, e isso já nos dá alguma tranquilidade de dizer de que o imóvel do qual nós estamos pretendendo adquirir está abaixo da média de uma pesquisa dentro do próprio edifício, ou seja, dentro da própria região. Isto não basta para que a gente adquira o imóvel pela legislação, né? É preciso fazer uma avaliação técnica, um laudo técnico de vistoria e avaliação imobiliária do imóvel para compra, para que possa constar do processo, procedimento qual a gente já startou a contratação de uma empresa especializada para tal, né? Que aí sim vai verificar o valor real do imóvel que nós estamos querendo comprar. Isso já não dá
nos dá uma boa tranquilidade do que vem por aí. As condições de pagamento, então. Essas são as nossas condições de pagamento, conforme a capacidade de pagamento que eu falei lá atrás. Nós temos esse recurso, agora em 15, já separado no nosso orçamento destinado para a compra da sede, esta projeção do superávit para 16, então, até aqui é um somatório de 10 e pouco, e esta projeção do superávit que a gente acabou de mostrar lá pelo histórico, do ponto de vista conservador. Adequamos, então, a proposta que nos foi oferecida, daquelas 36 vezes, em pagamentos anuais, porque não fazia sentido nós dividirmos em 36 vezes e ficar pagando mensalidades, né, por mês, com IGPM mais um, sendo que todo o recurso eu sempre estaria disponível no janeiro de cada ano. Então, não tem sentido eu ficar com recurso, né, em janeiro e pagando prestação com juros. Então, a gente anualizou as propostas, tirando os juros dessa proposta, das propostas, simplesmente as colocando em cada janeiro, que são as nossas capacidades de pagamento, aí sim, com juros de IGPM mais um, mas a partir destas prestações, né? O que nos totaliza ali o valor de 15.070.000. Ah, mas esses juros de IGPM mais um, bom, ele é usual do mercado, e para o cálculo deste valor, nós projetamos esses juros, né? Pegamos os juros atual e fizemos uma projeção desses juros para os anos anteriores. Pode ser que varie? Pode ser que varie um pouquinho, né? Mas a variação ela não é significativa. Mas a gente precisava fazer a projeção para saber qual seria o real valor da compra do imóvel, né? Indo para lá, o que que aconteceria do ponto de vista financeiro? Estamos na análise financeira da coisa, né? Nós teríamos aí uma economia, segundo a área técnica administrativa do Conselho, de R$32.269 por mês, a partir desses contratos aí. Isso nos daria, numa perspectiva de adquirirmos a sede, conseguirmos mudar em 6 meses, na ordem de R$193.000 já em 16, R$387.000 em 17 de economia e os mesmos R$387.000 em 2008, né? Se considerarmos que a gente ficaria naquela sede. Isso a preço de hoje, né? Isso, obviamente, a preço de hoje, né? Esse valor aumenta porque terá reajuste nesses gastos, né? Essa economia aumenta porque terá reajuste nos gastos. Então, na condição de pagamento, um resumo dela, nós temos a nossa, nós estamos aqui estabelecido a condição de pagamento enquadrada de R$700.859, R$2.400 em 2016, R$2.500 e R$2.500. Essa é a nossa capacidade de pagamento. E aí adequamos a capacidade, a proposta deles, à nossa capacidade de pagamento, que daria isso. Mais as benfeitorias necessárias, porque o imóvel não vai ser entregue exatamente pronto, ou seja, é um imóvel novo, estamos imaginando por volta de R$1.200.000 aí o metro quadrado, tendo em vista que boa parte dos equipamentos que nós precisamos, a gente já adquiriu na atual sede, né? E teríamos que, basicamente, montar os equipamentos de mesa, microfone, telão de plenário, né? Mais as instalações de piso e forro, por exemplo, né? E a parte de iluminação. Ar-condicionado, como lá é split, nós temos alguns splits também, compraríamos uma reposição, algo do tipo. O que nos daria, então, uma utilização desta ordem. Em 2015, pela nossa condição de pagamento, nos sobraria R$59.000, Em 2016, nos faltaria, né, R$500.000, na realidade, com a economia, seria, então, da receita corrente, no nosso orçamento de 2016, R$306.000, somente, além do nosso capital, né? A mesma coisa em 2017, com isso, R$630.000, esta conta é essa, gente, é isso aqui menos isso mais isso, né? Daria 630, mais a economia da mudança em 2017, passaríamos, então, só
uma necessidade de 242 mil do orçamento da receita corrente, né? Aqui sobraria, então, 60 mil reais. Então, totalizando da receita corrente nos três exercícios, só 430 mil reais. Total a ser comprometido, não 7.859, sim 7.800, em 16, 2.900, em 17, 3.200, em 18, 2.500, né? Esta possibilidade de ser comprometido. Então, totalizando 16 milhões e 400. Ou seja, este valor não é o valor total da somatória do que a gente imagina que a sede vai custar, mais do que a obra vai custar. Mas é o valor máximo que nós poderíamos nos comprometer com a compra desta operação. A possibilidade máxima de comprometimento do Conselho é de 16 milhões e 500 mil reais nestas condições que aí estão expostas. E era isso que eu tinha para poder apresentar para vocês. Deixa eu só... Coloca lá naquele videozinho, lá, que acho que dá para poder mostrar um pouco melhor o edifício. Isso, vê se consegue... Tem som, será, hein? Precisa não? A gente vai ver ele lá, né? Então, precisa não, deixa aí. É isso, presidente. Não quer passar o vídeo, não? É, foi trabalho do pessoal aí, vamos ver. Pode passar, pode passar. Não? Então, vamos lá, vamos adiante, então. Em discussão, colega Luiz Edelbrando. Só para lembrar o seguinte e fazer uma pergunta, né, à comissão. Existe uma normativa do ano passado, do Ministério do Planejamento e Orçamento, que eu, como professor de conforto ambiental, né, vou fazer esse questionamento, e isso é uma regra que está valendo desde o ano passado, né, até já falei isso, que todo prédio público alugado, ou a compra, aquisição, ele tem que ter classificação A do Inmetro, né? E é uma regra que ela tem que ser cumprida, né? Então, eu acho que para adquirir um prédio desse, a gente tem que ter a certeza que ele é. Porque eu estava vendo aqui nessa instrução normativa, e ela fala que as autarquias também têm que obedecer ela, né? Então, é um bom lembrete, porque nós vamos ser responsáveis. Imagina comprar um prédio desse e depois não poder, né, por causa de uma instrução normativa. Essa etiqueta é uma etiqueta nacional de conservação de energia, né, que é em busca da sustentabilidade. E ela está valendo, né, tanto para projetos de arquitetura, como também para retrofits, né? Todo retrofit, toda construção reforma, você tem que adequar ela, né? Então, é só para lembrar que isso deve ser considerado também. Obrigado. Obrigado, Luiz. Colega Geraldini. Bom dia a todos. Queria fazer aqui duas perguntas. A primeira delas diz respeito àquele recurso que o CAU ainda tem por receber do sistema Confeacrea. Me parece que é um recurso bastante significativo, em números atualizados. Uhum. Talvez, se a gente tivesse uma perspectiva de um recebimento a curto prazo nessa situação, ou talvez médio prazo, se poderia mudar esse cenário. E a segunda questão... É a seguinte, me pareceu, Anderson, bastante conservadora, de fato, o superávit que vocês colocaram ali.
principalmente considerando a evolução do número de profissionais face à abertura de cursos há 5, 6 e 4 anos atrás, o que vai impactar nessa receita aí, provavelmente. É, e aí eu pergunto, se a gente tiver um superávit maior em na virada de 16 para 17, se nós poderíamos fazer uma amortização além daqueles 2.500 para reduzir o saldo em 2018 e, por consequência, reduzir o juro, a correção ali do IGPM? Colega Geraldine, é uma questão a ser negociada, né, com o pertence ao vendedor aí. É, ele nos deu uma proposta à vista, a gente não pediu uma proposta financiada, ele nos posicionou com um determinado parcelamento que ele queria, e aí depois nós ainda retornamos para encaixar no parcelamento que nós podíamos, a partir desse estudo conservador da parte do superávit, né? É, havendo outra possibilidade, eu acho que há uma possibilidade de negociação, sim, né? Apesar do contrato se estabelecer que as duas são reduzidas assim. Ah, talvez haja, de fato, interesse dele receber mais à frente, né? Eu vou complementar aqui a informação, né, pela pergunta do Geraldine, e depois o Napoleão. Esses débitos, né, dos CREAs estão judicializados, né? Trata de 100% do que nos deve o CREA do Rio Grande do Sul, 50% do que nos deve do que nos devia, né, na origem, o CREA de Minas, 100% do CREA do Maranhão e 100% do CREA do Mato Grosso. Está judicializado. Aí o tempo é imponderável, né? A qualquer momento isso pode vir. Tem uma parte desse recurso que pertence ao CAU Brasil, né, o recurso que nós investimos na instalação dos CAUs estaduais, e outra que vai ser distribuído para os CAUs estaduais conforme resolução da época, né. Então, eu não tenho muita intimidade assim com o mercado imobiliário, essas coisas assim, mas acredito que sim, se entrar algum recurso desse... pode ser negociado, naturalmente, qualquer débito, com redução de juros e tudo, com vantagem para os dois lados, é o que eu imagino, né? Mas, de toda maneira, é imponderável. Temos um escritório de advocacia trabalhando sobre o assunto, e vamos ver, né, se nós conseguimos receber o que nos é devido ainda nessa gestão, né? Vamos ver. Colega Napoleão. Bom, o assunto... neste plenário, é um fato novo, né? Ou seja, eu vi algumas movimentações, vi, às vezes, o Anderson conversando com o Simon sobre valores e tal. Quer dizer, é evidente que eu sabia que estava sendo feito um trabalho. Em seguida, posteriormente, na reunião do Conselho Diretor, o presidente Haroldo informou que tinha constituído uma comissão de funcionários do CAU para fazer essa pesquisa. Então, isso também eu fiquei sabendo. Mas o plenário como um todo, quer dizer, tudo isso é colocado agora, então é uma coisa muito nova, né? E, de certa forma, eu acho, aí eu faço uma crítica a esse processo, de certa forma, um distanciamento dos conselheiros sobre o problema e sobre a solução do problema, né? Quer dizer, então, por que este é um problema, por que nós temos que resolver? Então, assim, os conselheiros ficam de fora, de certa maneira, a maioria dos conselheiros... assume uma postura que eu diria, em relação às circunstâncias, passiva a respeito da decisão, né? Por exemplo, eu acho que a COA também deveria ser consultada com a Comissão de Organização e Administração para ver, assim, do ponto de vista da administração, do funcionamento, que a COA se debruça sobre isso, se esses espaços são adequados, quais seriam os mais adequados, porque isso também é um critério importante, né? O Anderson falou aí de um pé direito duplo e tal, de uma possibilidade que facilita algumas atividades, mas eu acho que a palavra deveria caber primeiro a uma avaliação da Comissão de Organização e Administração, né? Isso é o meu ponto de vista, sim, do ponto de vista institucional, né? Bom, eu
Ontem o presidente Haroldo até falou comigo pessoalmente, a gente conversando, qual é o nosso legado? Quer dizer, nós vamos ter boa parte de nós aqui, vamos encerrar um segundo mandato, né, assim, no Conselho, enfim, né, acho que nós vamos ser considerados e seremos do passado no futuro próximo, né, desse Conselho. E aí, bom, qual é o legado que nós vamos deixar? O que é que a gente pode deixar de tal maneira instituído que não possa ser ameaçado de ser descaracterizado por ações do futuro que talvez desvirtuassem o que se pretende para o futuro desse Conselho, né? Ou seja, algo sólido, algo consistente. Então, isso tudo, não é, diz respeito a essa questão toda. Por exemplo, esta sede, eu entendo, adquirindo um imóvel, seja qual for o imóvel, ela não pode ser a definitiva. Ela não pode ser considerada a sede definitiva do Conselho. Por quê? Porque nós defendemos a arquitetura, existe uma resolução desse Conselho que fala que a sede tem que ser resultado de um concurso de arquitetura. Não é? Essa resolução existe. É uma recomendação dos estaduais e um compromisso do CAU. Então, se isso existe e se isso faz parte de uma política profissional, esta não pode ser a última sede do Conselho, a definitiva. Este é um investimento que seria temporário, né? E, como temporário, a gente precisa saber se esse investimento ele é um investimento que significa também, além do valor de uso, né? Qual é o valor de troca futuro, caso esse patrimônio seja depois, digamos assim, negociado para o investimento de uma sede definitiva, por exemplo. Né? Então, esse imóvel, qual é a valorização de um imóvel como esse? Digamos, se fala, vamos pagar em 2 anos, 3 anos. Sim, mas e depois, daqui a 10 anos, ele vai valer o quê? Quais são as flutuações do mercado imobiliário no contexto de Brasília, que é um contexto muito específico, por quê? Porque existe, assim, digamos, um limite, né? Um limite de expansão. Então, esse limite de expansão concentra o valor imobiliário, né? Quer dizer, você só renova se derrubar um para fazer outro. Aqui é comum isso acontecer, né? Então, isso é um fato. Nós temos que também ter essas informações. O que é que isso significa como investimento? Quer dizer, o Conselho está investindo numa coisa que depois vai significar um desenvolvimento posterior dos nossos recursos. Outra coisa, olha, é conservador, de fato, a ideia de você ter um superávit, né? Com base no histórico. O nosso histórico de superávit ele está relacionado ao seguinte: no primeiro ano, a gente não tinha como gastar, porque passou muito rápido. Né? Então, o recurso ficou ali, mas na medida que as demandas... Olha, esse ano, nós passamos por um corte nas comissões, dos projetos. Né? Né? As comissões, eu falo pelas comissões porque é o que eu sei, né? Embora... Como a Gilane fala, não foi só as comissões. Vários projetos nossos foram cortados por conta de previsões. Né? De previsões. Agora, se a gente tiver as comissões como a CEP e, sei lá, vou falar aqui da sede, projetos de interesse do desenvolvimento da profissão, nós temos que ter recursos. Quer dizer, uma campanha permanente de valorização profissional, por exemplo, ela tem um custo, a gente sabe. A gente sabe por quê? Porque aquela campanha sobre RT. A gente sabe que tem um custo, não é? Então, se a gente pensar em projetos, se pensar em orçamento e cumprir orçamento, provavelmente o nosso superávit não será esse histórico que nós temos hoje. Por quê? Porque, por outro lado, né, é preciso dar uma resposta a esse estado em que nós nos encontramos como profissão. Veja, para concluir, vejam o resultado da pesquisa Datafolha. No Brasil, a nossa profissão é desconhecida. É o fato, em resumo é isso. Então, eu digo, isso tudo nós temos que tentar, nós temos que pensar também. Agora, em relação à proposta que se apresentou, eu acho assim, eu não estou implicando com o idioma, mas a ideia de esplanada negócios, né, esplanada business, para mim é um pouco incompatível com a imagem que se pretende passar para a sociedade. Assim. Esse nome vamos lá. Não é por questões de regionalismo linguístico, entende, Fernando? É o conteúdo semântico da ideia de ter um centro de negócios. Né? Isso vale para determinadas atividades. Se eu tivesse um banco,
colocaria aí. Mas o Conselho de Arquitetura, então, é um problema. Esse, para mim, é um problema. Vamos lá, vamos lá. Olha, eu preciso esclarecer dois ou três pontos aqui para, vamos dizer, para o Conselho ficar informado e relembrado, né? Primeiro, a decisão sobre a aquisição de uma sede própria, mesmo que não definitiva, foi tomada na aprovação do orçamento desse ano. Foi destinado um valor para a aquisição da sede. A presidência do CAU Brasil foi autorizada a adquirir uma sede. Né? O que está em discussão aqui é, vamos dizer, o incremento, né, do que foi autorizado, né, sobre o que foi autorizado, para prosseguirmos, né, nesse trabalho. Né? Então, nós temos obrigação, quer dizer, a administração do CAU Brasil, o presidente, ele tem a obrigação de cumprir o que foi definido para esse orçamento. Né? Então, não há uma inovação. Por favor, né? Não se tomaria uma decisão dessa de última hora. Absolutamente. Isso foi decidido no orçamento desse ano, e eu tenho procurado trabalhar nisso. Eu acho que vale a pena até, vou pedir permissão aqui, para fazer um breve histórico. Né? Isso foi discutido, inclusive, até na proposta de gestão do CAU que eu encaminhei, né, quando da candidatura, né, à presidência do CAU Brasil. Eu encaminhei uma proposta de trabalho itenizada, um dos itens era justamente esse, né, porque tínhamos a experiência aí do que vinha sendo despendido, né, e a falta de conforto, essa coisa toda. Bem, nos quatro primeiros meses desse ano, nós discutimos no Conselho Diretor, seguidamente, uma proposta que era de reconstrução do pavilhão do Brasil em Nova York na década de 30 para 40. Né? Discutimos seguidamente esse assunto nas reuniões do Conselho Diretor, né, de reconstruir o pavilhão do Brasil em Nova York para ser a sede do CAU. Embora não tivesse sido essa a proposta da presidência, nós acolhemos e negociamos, discutimos, fizemos levantamentos, apresentamos levantamentos ao Conselho Diretor, discutimos com a Casa de Lúcio Costa, com a Fundação Oscar Niemeyer, com o IFAM, até chegarmos à conclusão que seria muito difícil, que ia provocar uma celeuma muito grande em volta do CAU. Enfim, uma série de assuntos que foram discutidos nos quatro primeiros meses do ano pelo Conselho Diretor, e resolvemos, então, deixar de lado essa ideia para a sede do CAU Brasil, quem sabe sede do IAB, outra coisa assim, mas para a sede do CAU Brasil. Então, a partir daquele do quarto mês, já no quinto, começamos a trabalhar de novo na busca de um terreno e sempre reportando, né, ao Conselho Diretor, até essa situação que eu citei aqui na abertura do nosso diálogo, né? E então estabelecemos em setembro essa comissão que vem desenvolvendo esse trabalho. Agora vejam, isso é uma decisão do Conselho. Uma decisão do Conselho. Quer dizer, nem sabemos, vamos fechar esse negócio aqui, porque ainda vai ser discutido e tudo, mas temos aí os dados todos para que o Conselho saiba o que vai ser discutido e o que poderá ser fechado, e que eu acho que seria muito bom se fechássemos esse ano ainda. Né? Eu coloco para os colegas o que nós já discutimos aqui em outras ocasiões, o que eu chamo de corrupção branca. São os administradores que mascaram uma ineficiência, um medo, uma falta de competência administrativa, se escondendo atrás de decisões ditas mais ou menos democráticas. Ah, eu vou esperar mais três semanas para ter uma reunião, para a gente poder decidir isso, decidir aquilo, fazer esse movimento, fazer aquele movimento. Ora, a lei determina, e o Regimento Geral do CAU, determina determinadas competências e atribuições para a administração do CAU e para a presidência do CAU, que devem ser cumpridas. Que devem ser cumpridas. Devem ser cumpridas. Senão, é como eu disse, é uma espécie de corrupção branca.
branca, se esconde e vai se perdendo dinheiro, e vai se perdendo recursos, e vai se perdendo condições de trabalho, e tudo atrás de mascaramentos, assim, que, no fim das contas, são simplesmente incompetência, medo, falta de capacidade para a condução de uma administração pública, né, num estado, num município. Ontem mesmo discutimos isso um bocado aqui. Né? Então, eu peço aos colegas, vejam, tudo deve ser feito de acordo com as normas. O presidente do CAL, embora autorizado a trabalhar essa aquisição de uma sede, não está autorizado a fazer essa compra errada. Está autorizado a fazer essa compra dentro da lei, dentro das recomendações para a administração pública em geral. É isso. É assim que nós estamos trabalhando. Então, eu peço que, por favor, não seja a discussão colocada em outros termos que não sejam esses. A presidência está fazendo o que foi determinado pelo Conselho e continuará assim, enquanto o Conselho entender que deve ser. Claro, o Conselho pode decidir hoje que não vamos comprar mais nada, em vez disso, vamos gastar esse dinheiro comprando o software para o planejamento estratégico, comprar não sei o quê, não sei, tudo bem. E continuamos na situação que nós estamos hoje. Vamos procurar continuar procurando um terreno como estamos. Isso não para. Isso não para. Continuamos, eu espero que a gente possa terminar essa gestão, pelo menos com um concurso realizado para a construção de uma sede num terreno digno, no centro de Brasília, também próximo à hotelaria, essa coisa toda, para facilitar. E, se possível, até de um prédio histórico, que o Conselho Diretor também está bem a par. Não cabe aqui citar qual é, para não despertar reações aí. Enfim, o Conselho Diretor está bem informado de um prédio público, histórico, aqui de Brasília, tombado, que nós estamos trabalhando junto ao governo do Distrito Federal. E qualquer conselheiro que queira informação sobre isso, eu estou à disposição. Eu preferia não tornar público aqui algo que está sendo negociado com bastante cuidado. Só estou citando isso aqui porque me senti forçado a citar isso, porque também o Conselho Diretor está informado, viu a correspondência que eu encaminhei ao governador do Distrito Federal, a reunião que eu tive com o chefe do Gabinete Civil. Todo esse trabalho continua, inclusive visando um benefício a essa capital tombada pela Unesco. Tá bem? Então, por favor, considerem isso, que o presidente está trabalhando com a sua administração na direção do que o Conselho determinou. E vou procurar fazer da melhor maneira, da maneira mais competente, eficiente, para atender o que os senhores e senhoras nos designaram. Temos outros inscritos aqui, colegas Manuel, Claudemir, Geraldine e Cássia. Anderson, podemos ir rodando ou você tem alguma observação? Vamos rodando? Então, por favor. Na sequência, Manuel, Claudemir, Geraldine e Cássia. Sobre a questão, inclusive, do Debrando, acabei me esquecendo de dizer. Debrando, eu de fato, não sei se o edifício tem esse selo. Né? Eu acho que a gente tem que procurar saber da possibilidade de ter. Pelo que eu pude perceber das visitas técnicas, é um edifício bem executado, né? Inclusive nas propagandas imobiliárias que eles nos entregaram, né, pela proposta, estabelecimento de vidros especiais, enfim, imagino que há a possibilidade disso e adaptação, inclusive, do nosso espaço para que isso possa ser atendido. Né? Imagino essa possibilidade. Sobre a questão da análise aí colocado pelo colega Napoleão a respeito dos espaços adequados e tudo, se é espaço adequado, não, em que pese, obviamente, a possibilidade de contribuição da COA como comissão de organização, eu lembro que tem três arquitetos nessa comissão, né? Três colegas arquitetos, que, para esse primeiro trabalho de prospecção, que não é, obviamente, o desenho do projeto que será executado dentro desse espaço, ou seja, de levantamento dos dados necessários a um pré-dimensionamento do espaço, mais do que absolutamente competentes para poder fazê-lo, né? Levantar quantas pessoas são, quais são os setores, as necessidades do conselho, conhecem o conselho, a operação interna do conselho,
todas essas necessidades. Tem três colegas arquitetos, funcionários que foram indicados, que, obviamente, têm competência técnica para realizar este levantamento. O projeto de arquitetura interiores disso vai ser um projeto contratado, obviamente discutido, apresentado, enfim, mas há necessidade de se elaborar minimamente um programa de necessidade para saber se cabe nos edifícios em que a comissão visitou. Sobre a questão da valorização, ou seja, por ser uma sede temporária, eu tenho convicção, a minha convicção, de que certamente haverá uma valorização desse imóvel. Sobretudo, nós podemos pedir, inclusive, ao avaliador uma projeção dessa valorização, sem problema nenhum, né, no cláusulo da avaliação. Mas, de cara, eu tenho absoluta certeza disso, né? Que é assim que funciona no mercado imobiliário, né? Se compra um imóvel na planta, é um valor, ele construído é outro, daqui a tantos anos é outro. Todo edifício tem o seu período de depreciação estabelecido em norma, obviamente, mas eu nunca ouvi dizer queda de valor imobiliário em Brasília, nunca ouvi dizer nisso. Eu ouvi dizer sempre ao contrário. Está aí a dificuldade que a comissão teve, e eu pude acompanhar, na prospecção desses edifícios que só tem para alugar, não tem para vender. E sobre a questão da projeção do superávit, nós não consideramos o superávit do primeiro ano, exatamente porque ia mascarar a média. É o superávit já do segundo ano, quando o Conselho já tinha máquina rodando e capacidade de execução. O superávit do primeiro ano, de fato, aonde entrou os recursos do sistema Confiecreas, que era devido a gente ainda montando o nosso Conselho, foi muito mais alto que esse, a gente expurgou isso da média, para poder dar uma média razoável, ponderada, que possa ser, de fato, factível, de 3 milhões e pouco, como apresentado, e aí o conservadorismo com relação à prospecção, à projeção do superávit para 2016, né, e aí para 2017 e para 2018, bem abaixo disso. Eram esses três comentários que eu gostaria de fazer. Vamos lá, pela ordem, colega Manuel, depois o Claudemir. Alô? Bem, conselheiros, bom dia a todos, a todas. Eu gostaria de fazer uma primeira pergunta para a comissão, aí para o Anderson. Em que estágio que fica a compra de um terreno para se construir a sede própria? Isso tem um planejamento, ou como vai se desenvolver essa compra desse terreno para a sede? Eu gostaria de saber como anda essa possibilidade da compra. Isso é uma coisa. Bom, eu fui pego de surpresa agora de manhã, numa reuniãozinha que nós fizemos ali da CPFI, que até então eu estava sabendo assim por passarinhos que me contavam, né, que estava havendo uma compra de terreno, uma compra de imóveis e tal. Eu achei isso muito estranho, né? Porque eu venho do Paraná e o processo que nós fizemos no Paraná foi algo bem diferente do que está sendo feito aqui. Lá os conselheiros foram envolvidos nessa compra, né? Não foi uma comissão que comprou. Não estou desmerecendo o trabalho do Anderson. Quero aqui dar os parabéns pelo trabalho, pela prospecção que ele foi feito. Mas eu acho que faltou um pouquinho mais de participação dos conselheiros, sabe? Os conselheiros ficaram muito afastados dessas informações. E a gente chega agora, tem uma deliberação para ser aprovada, para compra. Então, eu me senti meio incapaz de tomar essa decisão em cima da hora. Eu acho que isso tem que ser mais elaborado, tem que ser mais detalhado. E, como fizemos no Paraná, houve a participação da plenária, que a diferença aqui tem 10 conselheiros a mais do que o Paraná, somente. E lá foi feito todos os terrenos. Que foi prospectado, os imóveis, foi levado ao conhecimento, a comissão levou ao conhecimento da plenária,
E havia um posicionamento da plenária com as justificativas. Outra coisa, foi feito 3 avaliações de imobiliárias conceituadas do mercado e uma avaliação foi contratada, como diz o Anderson, e uma avaliação oficial de uma imobiliária que atende o jurídico, que atende, seria um imobiliário oficial. E a participação mais efetiva da plenária. E, então, eu vejo o seguinte, pelo que eu vejo aqui, a gente está entrando num mérito de uma especulação imobiliária, né? Quer dizer, você tem que comprar um imóvel, né? Porque, senão, o EGU vai pegar esse dinheiro o ano que vem, talvez parece que essa é a preocupação. E eu acho que nós não somos de especulação imobiliária, nós não temos esse sentido de investir no imóvel, fazer toda uma infraestrutura nesse imóvel, sendo que prevê-se uma compra de terreno para fazer um concurso público da nossa sede. Então, acredito que, do meu ponto de vista, poderíamos aguardar um pouco mais, que eu acredito que estamos numa sede que não pagamos aluguel nenhum. O problema de alugar mais 2, 3 salas para cima do prédio, eu acho que não inviabiliza. E nós, quando fôssemos sair da sede atual hoje, nós iríamos para uma sede definitiva, com desenho arquitetônico, com a arquitetura que tem a cara do arquiteto. Então, eu me sinto assim, de momento, impossibilitado de avaliar, até de votar nessa deliberação dessa compra, da maneira também como ela foi feita, através dessa portaria, que o presidente pode fazer isso, mas eu acho que faltou o envolvimento dos conselheiros com mais informação para definir essa compra. Então, é isso que eu tinha. Obrigado, para o momento. Manel. Obrigado. Quer que passe mais uns 2 ou 3 ou quer responder ponto a ponto? Então, vamos lá, colega Claudemir. Depois vai ser respondido, viu, Manel? Vamos pegar 2 ou 3 aqui, depois passo de novo aqui para o Anderson. Bom. Bom, eu tenho uma... Estava aqui refletindo, presidente, colegas, e eu também tenho uma convicção muito grande. Na realidade, eu estava até... Achava que a nossa sede definitiva estava mais próxima, digamos assim. Né? E eu confesso aqui, nessas duas opções, que uma sede própria, com concurso, representando realmente a arquitetura brasileira, num prédio bonito, belo, é o que eu vejo do conselho. Né? Mas, lógico que isso aí é uma meta que precisa ser alcançada. Né? Ele vai ter um momento. Eu tenho a certeza que esse momento vai chegar. Né? A questão é de saber em que momento que isso vai acontecer. E eu vejo também que é um investimento que se está pensando aqui. Até porque eu acredito que o CAL precisa começar a investir também, começar a ter o seu patrimônio. Então, agora, é importante deixar muito bem claro, né? Por exemplo, nesses 4 anos de existência já do CAL, o que se avançou realmente na aquisição, né, um pouco dessa questão do Manuel comentou, né, quais são as tratativas que já foram feitas, qual é a expectativa viável desses imóveis para que a gente possa avançar. Porque nessa linha, digamos assim, considerando o que o Anderson comentou de investimento, capacidade de economia, do CAL, essa opção nós vamos estar o quê? Praticamente sacramentando que nós vamos esperar, né, contando com 2.500 por mês, esperar mais 8 anos para uma sede própria. Ou seja, até 2018 estaria comprometida, digamos assim, em pagamento desse investimento. Então, aqui que se faça um novo caixa, novamente, para a construção, nós teríamos aí mais umas, não só essa gestão, mas as próximas 2 gestões, a não ser que aconteça algo novo, né, como
foi colocado pelo colega, pagamento do CREA, ou realmente aumente isso aí, mas é importante. E depois, esse comentário que o Anderson comentou, de realmente é importante a gente ter uma segurança de que esse investimento é seguro, de que esses imóveis vão estar valorizados, porque dizer assim, ah, nós vamos vender depois esse investimento, é difícil encontrar uma pessoa que vá comprar novamente para a gente investir na sede. Então, acredito que, até acredito que esses imóveis aí, se forem adquiridos, né, eles vão ser de patrimônio do CAL, que poderá ser utilizado para aluguel ou até mesmo para outras atividades que possam ter um lucro para o próprio conselho, que pode estar até bancando, digamos assim, a manutenção futura da sede. Então, é um investimento que eu acho necessário, né, se tem um recurso que precisa ser investido, se é aí nesse local, realmente requer uma atenção, um estudo maior para que realmente seja isso aí, de olho, como digamos assim, em relação à comodidade dos conselheiros, antes de ter mostrado todas aquelas vantagens e desvantagens, eu já olho, aquele ali está bem localizado. Então, eu vejo assim, não podemos abandonar a meta. Né? Eu achava que essa meta da sede própria estava mais próxima, mas eu vejo que não. Né? Ainda mais se for nessa linha, se realmente nós vamos para uma sede provisória, até porque a gente possa ter um fôlego para ter novamente para a construção da sede. E até os avanços que obtiveram nesses 4 anos para a aquisição desse terreno. Tá? Mas é importante, eu vejo assim, a necessidade de o conselho começar a ter seu patrimônio. Isso é fundamental, e eu acho que uma proximidade, digamos assim, Anderson, para que nos dê a garantia, o suporte. Você comentou assim, ah, não tem história de que imóvel em Brasília se desvalorizou. Né, isso é importante, isso está documentado, de que realmente está se fazendo um bom investimento para o conselho, um ótimo. Ainda não é a sede definitiva. Eu não discuto, eu tenho certeza que o CAL vai ter essa sede, mas que esse investimento realmente esteja seguro de que nós estamos fazendo um bom negócio, um ótimo negócio para o conselho. Obrigado, presidente. Posso passar adiante? Só um esclarecimento aqui, para que talvez não tenha ficado claro aqui no início. Nós estamos trabalhando em busca de um terreno, ou de um prédio histórico, né, compatível, né, vamos dizer, que nos orgulharia muito, né, para realizar. Agora, eu quero dizer uma coisa, não está no nosso plano comprar um terreno. Um terreno razoável para se construir uma sede aqui em Brasília, por exemplo, o terreno do IAB, na L2 Sul, que alguns colegas aqui conhecem, ele hoje gira na ordem de 15 a 16 milhões de reais o terreno. 15 a 16 milhões de reais, um terreno com potencial de construção de até 5 mil metros quadrados. Então, a nossa meta, o nosso trabalho é junto ao governo, junto à Terracap, que vocês sabem que o governo federal é dono de 49% e o governo do Distrito Federal de 51%. Então, triangular com o patrimônio da União para conseguirmos um terreno para o CAL. E isso é o que nós estamos trabalhando, porque para nós atingirmos 15, 16 milhões a preço de hoje, quer dizer, ano que vem são 18, no outro ano são 22, né? Porque aqui em Brasília é assim, quer dizer, os terrenos vão se esgotando no plano piloto e cada vez ficam mais caros. Né? Então, realmente, se fôssemos colocar essa meta de comprar um terreno para depois construir, aí íamos jogar isso para as calendas. Né? Nosso trabalho é em outra direção, é de obter o terreno ou aquele prédio que eu citei, que nós discutimos no conselho diretor, essa coisa assim. Sabe? Aí sim é factível nós ainda nessa gestão termos um terreno e começar a deixar encaminhado para a construção. Né? Curso, essa coisa toda. A realidade em Brasília é essa. Né? É diferente, por exemplo, do Paraná, que eu acompanhei lá o trabalho do colega Jefferson para comprar uma casa com 5 milhões, uma casa de boa, vamos dizer, que poderá ficar em boa qualidade, né, depois de reformada. Né?
Manuel, eu não posso deixar, porque eu acompanhei bem de perto lá o assunto do Paraná e tudo, e acho que vocês vão... Hoje tem uma boa sede lá alugada, né, e vão ter uma boa... Mas eu quero lembrar uma coisa. Uma coisa é o Conselho Estadual, outra coisa é o Conselho Federal. No Conselho Estadual, nós temos todos os conselheiros no Estado. Então, podemos fazer uma comissão de conselheiros para trabalhar, São Paulo mesmo constitui uma, acho que tem 2 anos e meio ou 3 anos que constituiu uma comissão que está trabalhando lá no Estado. Outra coisa é no Conselho Federal, onde cada um de nós mora numa unidade da federação, que não, seria bastante difícil trabalhar em Brasília com uma comissão com cada um em uma unidade da federação. E reitero, o que está sendo feito dentro da ordem, dentro da lei, dentro das regras, não há inadequação, não. E temos procurado informar, até porque nós iniciamos esse trabalho por uma determinação do Conselho. Está no orçamento desse ano. Não tem nada escondido aqui, não. Gastamos 4 meses, bem gastos, para desenvolver a proposta do colega Napoleão, de reconstrução do pavilhão de Nova York. Chegamos à conclusão que não valeria a pena. Nada, tudo, já discutimos várias alternativas, chega uma hora que nós temos que começar a convergir, né, começar a convergir para não jogar fora os recursos que nós temos acumulados aí. Estamos tentando acumular, né? Então, vamos lá. Colega Geraldine. Direito de resposta. Só uma resposta, senhor. Direito de resposta? Não, não acusei de nada. Não, não é, mas você citou a mim. Bom, tá, então, com relação ao Paraná. Eu estava respondendo a sua intervenção, como foi mencionado, eu gostaria de justificar. Que é o seguinte, de maneira alguma, aqui foi digo que está sendo feita alguma coisa irregular. Eu, em momento nenhum, eu disse que isso daí é irregular. Eu disse que a maneira de ser colocado, a maneira que não precisa ser igual ao Paraná, mas que pelo menos nós, conselheiros, pudéssemos ter uma opinião e tentar entender o processo que está sendo feito. É isso que eu estou dizendo. Agora, quanto à lisura, quanto ao trabalho que foi feito, eu não estou questionando isso. Eu estou dizendo da maneira que está sendo imposto, que me constrange um pouco. É só isso daí. Nada está sendo imposto. Aí agora eu que... Não, mas me traz uma deliberação. Aqui, me traz uma deliberação, que eu converso com os conselheiros aqui, e os conselheiros dizem que não está sabendo. Nada está sendo imposto. Nada está sendo imposto. Nós estamos discutindo aqui uma alternativa que tem que chegar em algum momento ao plenário. Chegou. Chegou ao plenário, nesse momento, depois de um tempo de trabalho. Se o plenário decidir que não devemos comprar nada, não compraremos nada. Ora. Colega Geraldine, na sequência, colega Cássia. Bom, vamos lá. Eu queria concordar aqui com o colega Claudemir que, de fato, nós precisamos adquirir o nosso patrimônio. Como nós aprovamos já há um bom tempo, né, o orçamento e com essa previsão de comprar a nossa sede, eu acho que faz parte de uma estratégia, inclusive da boa gestão, que a gente deixe de gastar dinheiro com isso aqui que nós estamos fazendo. Estamos contribuindo para o aumento do patrimônio do Grupo Accor, dentre outros, gastando quase R$1 milhão ao ano. Então, em 3 anos, em um mandato, nós gastaremos 20% de qualquer uma desses imóveis, dessas opções que nos foram apresentadas. E não teremos patrimônio. Nós apenas estaremos pagando locação de espaços para um serviço que fica aquém do que a gente precisa. Basta dizer que a gente não consegue aqui trabalhar usando a internet. Né? Me preocupou mais... Então, Claudemir, concordo com você, nós devemos sim investir o nosso recurso, mas acho que são 2 assuntos distintos. Um é a gente comprar aquela sede, a gente construir, fazer o concurso, uma sede belíssima, fantástica, que vai ficar como legado para o país. A outra é ter uma boa gestão e deixar de desperdiçarmos dinheiro dos nossos colegas arquitetos urbanistas, como estamos fazendo agora aqui. Alguns estados já compraram a sede, como fez Rio Grande do Sul, há muito tempo, Rio Grande do Norte,
Paraná, né? São Paulo também constituiu uma comissão, até hoje não adquiriu uma sede. E os conselheiros estão ali no Estado, com toda a disponibilidade para visitar, não tem problema de recurso, é um Estado que não tem dificuldades financeiras, como todos sabem, e ainda não adquiriu. Me preocupou muito uma colocação que o Anderson fez no comecinho da apresentação dele, que poderia ter sido mais explorada. Orçamento Geral da União. Nós estamos vivendo um momento delicado na nossa economia nacional. Daqui a pouco, o governo federal resolve passar a régua e recolher recursos das autarquias e dos conselhos profissionais, inclusive esse recurso nosso. E aí esse recurso vai todinho para o Orçamento Geral da União e nós vamos ficar aqui em comissões discutindo que hotel nós vamos alugar para fazer as nossas reuniões. Eu acho que não está descartada a possibilidade do conselho diretor, da administração, buscar um terreno sem a gente ter que desembolsar 15, 20 milhões de reais, e poderíamos centrar esforços numa ação paralela para a realização do concurso, e aí sim, quando tivermos o repasse de recursos do sistema Confeacrea, poderíamos ter capital para construir essa sede tão sonhada. Enquanto isso, gente, vamos parar de desperdiçar o dinheiro dos arquitetos urbanistas, vamos investir em algo que a gente possa depois alugar ou vender e aí sim capitalizar. Obrigado, Geraldinho. Só para informar o plenário, nós temos inscritos aqui as colegas Cássia, o colega Renato, Janô, Maria Elise e Miriam, nessa ordem. Colega Cássia. Bom dia a todos. Confesso que me decepcionei também. Eu venho acompanhando, né, o relato da presidência, toda semana, né, que o presidente manda. Estava acompanhando, sabia que tinha esta comissão, mas eu acho, presidente, que essa comissão deveria ter sido apresentada ao plenário antes da sua constituição. Não tirando aqui o mérito de nenhum dos componentes, né? E essa questão de colocar todos os conselheiros na comissão também é impossível, eu sei disso. Mas o Anderson, ele é conselheiro, não é? Ele é um conselheiro. E ele poderia estar nessa comissão delegado pelo plenário, como conselheiro, e não no papel de vice-presidente. Okay? Então, não sendo o Anderson, poderia ser qualquer um de nós conselheiros a ocupar essa comissão, né? E daí, sinceramente, Geraldine, eu não acredito nessa questão aí da OGU, de confisco de dinheiro, de conselho, nessa ótica que está sendo colocado. Eu não acredito. E, desde a primeira gestão, a gente vem sonhando com essa sede. E eu lembro aqui, neste primeiro ano, logo no início, a fala do conselheiro Renato Nunes. Né? Eu acho que foi um dos conselheiros que mais tocou nesse assunto de formar uma comissão para que a gente fosse atrás de perspectivas. Né? Então, essa decisão de comprar uma sala ou de comprar terreno e de lançar um concurso, eu acho que cabe ao plenário, sim. E daí, na questão do concurso, eu fico aqui pensando, nossa, houve aí um seminário sobre concursos, o CAL sempre coloca isso aqui nas suas plenárias como uma conquista que nós devemos fazer, né, no nosso país. E daí, na primeira ação deste conselho, não vai ser através disso? Vai ser a compra de um imóvel para paliativo? E qual mais ainda o meu receio? E será que depois vai sair uma sede? Será que nós vamos, não vamos nos acomodar? Eu, de repente, não vou estar mais aqui. Mas será? E daí, meu sonho, sinceramente, ele desmorona aqui. É isso que eu tinha para dizer.
Obrigado, Cássia. Colega Renato Nunes, depois o colega Janu. Bom, colegas, várias coisas estão nesse território que está sendo colocado. Primeiro, queria citar um ditado português de muita sabedoria: quem compra a terra não erra. Eu não tenho nenhuma dúvida de que um investimento desse se sustenta. Aliás, eu quero até cumprimentar a qualidade e a profundidade do trabalho feito, que permite uma leitura muito objetiva e clara das vantagens, desvantagens e tudo mais que foi feito. Quer dizer, como elemento para análise, acho absolutamente intocável. Outro ponto é que eu acho que nós temos que tomar cuidado com observações que possam tirar a lógica desse trabalho para personalizar momentos. Eu acho que a gente não pode cair nesse terreno pessoal num momento desse. Faz parte, né, claro, mas a gente precisa equacionar exatamente quando cutucar. O que eu acho que está faltando, colegas, fora essa lógica de pegar e colocar o dinheiro nesse imóvel, são duas coisas. Primeiro, que garantias que a gente pode ter para as nossas reservas de recursos não sejam absorvidas numa penada pela União? Não acredito que não tenha uma solução de defesa. O dinheiro não é nosso, o dinheiro é de uma categoria profissional que trabalha, que gera esse dinheiro, não é uma penada que vai tirar assim com grande facilidade. Talvez a gente tenha que justificar um fundo, contingenciar um fundo, criar um patrimônio, e isso aí sejam mecanismos que a gente tem que antecipar, descobrir quais são, para nos preservar. Segundo, eu acho que toda essa lógica levantada que apontou essa magnífica solução, eu acho uma excelente solução, está faltando o contraponto da outra situação. O que que impede a gente fazer, por os próximos 60 dias, uma análise de qual programa seria necessário para para a nossa sede e quanto custaria a obra, uma vez que o terreno nós podemos trabalhar para conseguir dessa forma? De repente, com esses 18 milhões ou 20 milhões, até com menos, a gente faça o concurso e a sede. Nós não sabemos. Então, a decisão só pode ser tomada quando a gente tiver todas as alternativas para comparar, e não só as alternativas de uma das soluções. Eu acho que é esse momento que a gente tem para equilibrar um pouco essa expectativa, para deixar como legado uma situação muito refletida e que foi a melhor no consenso geral. Esse é o ponto. Agora, eu acho que a gente tem que trabalhar numa busca de um contingencionamento, um fundo para a gente se garantir um dinheiro que não é nosso, e uma alternativa que seja do nosso caráter. Quer dizer, nós podemos fazer um projeto, não precisamos contratar arquitetos. Nós podemos fazer um programa espetacular, que passa até por alojamentos, enfim, tudo que a gente puder considerar como importante, e fazer um concurso, ver quanto custa isso, quanto custa uma sede nossa. Então, é essa ponderação que eu queria fazer. Obrigado. Obrigado, Renato. Colega Janu. Eu acho interessante, bastante interessante, a forma como está sendo conduzido, os debates estão sendo trazidos aqui, que nos fazem refletir e ver a amplitude que o tema sede própria desperta entre os arquitetos.
desde a minha existência, mais da minha participação no IAB, a questão sempre de sede própria foi uma questão sempre discutida. Durante toda a minha vida, eu ouvia falar em construção da sede própria do IAB, seja no Rio de Janeiro, seja nacional, seja enfim. Então, ele realmente é um tema que mexe com a gente, mexe com as nossas ideologias, mexe com os nossos desejos, mexe com os nossos sonhos. Então, é muito bacana quando a gente ouve aqui, e isso não poderia ser diferente, a pluralidade de ideias que estão sendo trazidas aqui nesse momento. Eu, quando cheguei ao CAU, eu cheguei ao CAU este ano, e esse assunto também tem sido um assunto tratado desde as primeiras reuniões nossas no Conselho Diretor. No Conselho Diretor foram levantadas algumas hipóteses que ficaram pelo caminho, outras surgiram. Uma miniatura dessa discussão que está sendo feita hoje aconteceu já nos primeiros meses do Conselho Diretor. E hoje, eu aqui, também, como vocês todos, também vou manifestar a minha opinião. E a minha opinião, em primeiro lugar, é uma satisfação muito grande, sabe, Anderson? E queria parabenizá-lo por liderar essa equipe, que fez um trabalho, a meu ver, de altíssima categoria. Trabalho de alta categoria, me surpreendeu até pela dedicação, pela maneira como foi tratado, pelas condições como se olhou, não só para um lado emocional, o lado ideológico, mas principalmente sobre um lado de viabilidade econômica e financeira, que foi muito bem demonstrado na sua apresentação. Queria também destacar que eu acho algo extremamente importante a participação do nosso colega Simon nessa equipe, que é uma pessoa reconhecidamente conhecedora, profunda conhecedora, ninguém pode negar isso, das tendências do mercado imobiliário, seja aqui no Brasil e em outros lugares, e que teve uma participação grande no trabalho dessa equipe. Isso também me dá uma segurança em olhar isso. Um terceiro aspecto também que me chama a atenção favoravelmente é a questão da liquidez do imóvel. Não é um imóvel assim que você adquire com uma certa facilidade, o que demonstra no contrapé que existe uma liquidez própria para você poder vender isso. Um outro aspecto extremamente importante é a qualidade do prédio. A qualidade arquitetônica do prédio, de todos os exemplos que foram mostrados, indiscutivelmente é um prédio de boa qualidade. E, quando eu digo boa qualidade, não é só arquitetônica, não. É de localização urbanística. Ele está extremamente próximo, adequado a todos aqueles funcionários, conselheiros, visitantes que vão participar dessa atividade. Um outro aspecto importante, raríssimo, raríssimo, conseguir achar um prédio que ocupa um último andar com uma vista linda e com pé direito duplo, e ainda tem um terraço vazio. Pô, isso é uma coisa rara. Olha, é uma oportunidade singular, uma oportunidade fantástica. E terceiro, por último, eu não sei se é, eu sou de origem italiana, sou donadio, de origem francesa, Janot, mas tem o sangue carioca, português, aquela coisa, que é investir em imóvel. É uma forma também de preservar o dinheiro, e o momento é extremamente oportuno. Nós estamos vivendo uma época extremamente oportuna de poder investir em imóvel, ter qualidade para isso. Quando a economia mudar, se reverter, melhorar, nós vamos ter um patrimônio, a meu ver, é óbvio que valorizado. Hoje os imóveis estão com preços bons para serem adquiridos, não está se jogando pelo ralo dinheiro, esse dinheiro está sendo investido para amanhã poder ser negociado para realizarmos outros sonhos de sede própria por outras gestões. E também, Haroldo, eu acho que isso é importante, é um marco, é uma coisa de realização, não é cruzar os braços e ficar esperando. Muitas vezes a gente pode ser o melhor, mas o melhor para esse momento são essas decisões. Então,
Eu queria mostrar a minha convicção e dizer, junto com cada um de todos os depoimentos, insistir no que eu comecei a falar, que eu acho muito válido, eu acho para isso existe esse plenário, para que o contraditório se apresente, e dentro desse contraditório eu quero dizer, mais uma vez, parabéns, a minha satisfação, apoio integralmente essa iniciativa da gente tornar essa sede a nossa sede própria. Muito obrigado. Obrigado, Janu. Colega Maria Elisa, na sequência, colega Miriam, depois Fernando Costa. Maria Elisa. Janu falou algumas coisas que eu gostaria de falar, no sentido da localização e da adequação do edifício. Também concordo que o nome do empreendimento é bastante desagradável, mas não está na nossa mão cuidar disso, né? Eu penso que a comissão foi bem montada e imagino que a própria discussão do programa arquitetônico a ser cumprido é muito mais razoável a partir de uma comissão que convive com o espaço cotidianamente e que, eu espero, tenha ouvido com muita atenção as demandas dos funcionários, né? Acredito muito que quem entende os seus lugares são aquelas pessoas que convivem e batalham ali naquele lugar, mais do que a gente que vem duas vezes por mês aqui, né? Do ponto de vista do investimento, eu não entendo nada disso, mas eu imagino, pela apresentação, e aí concordo com o Janô e também com o Renato Nunes, que é, nesse momento, é o investimento mais seguro do que a gente imaginar esse dinheiro em algum outro tipo de aporte aí, né? Quanto à nossa sede própria, eu vou manifestar aqui uma opinião, já que estamos no hall das opiniões, que provavelmente vai é contrária à visão geral, inclusive à visão que o Instituto no qual batalhei a vida toda luta, né? Eu acho que nós já construímos no planeta tudo que a gente precisa, não precisa construir mais nada. Né, isso sendo radical, só está muito mal distribuído. Mas, do ponto de vista das edificações, a gente tem já aí construído praticamente tudo que a gente precisa construir. Era hora da gente parar de arrancar coisa da terra para pôr em cima da terra. Penso, então, que na hora da gente escolher a sede própria, seria muito bem-vindo se a gente escolhesse um edifício, um elemento arquitetônico significativo e que a ida do CAL para ele significasse a revitalização, a recuperação e a reinserção na cidade. Isso eu acho que é uma tarefa nossa. Mais do que construir alguma coisa nova, né, para marcar a nossa presença. Nossa presença deve ser marcada muito mais pela recuperação dos espaços hoje degradados do que pela construção de coisas novas. Já que a opinião, essa é a minha opinião, né? Eu quero dar os parabéns pela apresentação e, como uma conselheira que só participa de uma comissão e eventualmente não pode vir às plenárias, eu acho que é uma apresentação que me instrui mais do que se eu tivesse participado de uma comissão desde o começo, né? Espero que a gente tenha tempo de avaliar, de conhecer, de participar das decisões finais, mas eu confio plenamente nos meus colegas arquitetos, como confio em todos aqui do plenário, para a melhor decisão. Obrigado, Maria Elisa. Colega Miriam, depois Fernando Costa e depois Gislaine. Alô, alô. Miriam, por favor. Gostaria de parabenizar o Anderson e a equipe, que de uma forma bastante objetiva fez esse levantamento. E sempre quando a gente está no comando, a gente tem que decidir que alguém vai ter que fazer esse trabalho. E essa equipe fez esse trabalho, esse levantamento que eu avaliei. Nós, do CEAL, não temos voto aqui, mas gostaria de expressar aí o meu apoio a essa compra. E, ao mesmo tempo, se a gente fosse analisar do ponto de vista imobiliário, se fosse uma empresa privada, seria feita também uma segunda análise, que é do ponto de vista do aluguel. Então, como uma sugestão, a gente poderia comparar, a gente já sabe que o fato de alugar alguma coisa, existe um risco por estarmos falando de uma entidade, de um conselho. Então, esse dinheiro, existe um risco, e essa análise de risco também tem que ser colocada na análise. Qual seria esse risco desse dinheiro, que não vai ser aplicado no bem imóvel, dele ser utilizado em com outras frentes que não sejam imobilizadas.
Então, essa análise de risco vai, provavelmente, denunciar que esse risco é alto e que nós, por consequência, temos que, nesse momento, a melhor opção seria realmente pela compra. Então, eu acho que, com isso, a gente também pode dar um embasamento grande aí para análise e objetivar aí essa aplicação do dinheiro. E o momento que é agora, e é o que temos para fazer agora. Então, possivelmente, outras gestões ou mais para frente, poderá ser possível a compra de um terreno de 15, 20 milhões, não sei quantos, e possivelmente poderá ser feito um concurso público para elaboração da sede, etc. Mas hoje isso não é possível, os números estão aí e provam isso. Então, eu acho que dentro da situação que a gente tem hoje, a melhor oportunidade é essa. Então, só para expressar isso. Obrigado, Miriam. Colega Gislaine. Bem, inicialmente, a primeira pergunta que eu me fiz, desde que esse tema vem dentro do Conselho Diretor, e que sempre se buscou várias alternativas, como terrenos, construção de pavilhão, reconstrução de pavilhão, comprar, fazer concurso, enfim, o que fosse, ou mesmo adquirir uma sede num edifício, como é o caso aqui, sempre me perguntei, nós estamos num conselho em que a base dele é o Instituto dos Arquitetos do Brasil, que sempre pregou, né, essa questão do concurso e que faz parte, inclusive, das nossas resoluções. E a primeira pergunta que eu me fiz foi justamente essa. Por que nós estamos pensando em coisas diferentes daquilo que o nosso Instituto dos Arquitetos do Brasil sempre imaginou, sempre sonhou, enfim? A resposta, para mim, é óbvia. Nós estamos com um presidente que, inclusive, é oriundo do Instituto dos Arquitetos do Brasil. Por que ele não pensaria isso como primeira opção? Qual seria a lógica que levaria ele a pensar de uma maneira diferente? É a realidade. A realidade nos impõe hoje uma possibilidade que é diferente daquela que é fazer um concurso ou esperar por um concurso. Nós estamos numa sede absolutamente precária. Os nossos funcionários não têm condição de trabalho. Nós não temos condição de receber pessoas. Vem ao CalBR pessoas do mundo e nós não tínhamos até recentemente uma recepção. Então, assim, ó, entre o nosso sonho, que é lícito, é válido, e nós precisamos continuar pensando nele, e a realidade, eu acho que a gente precisa pensar um pouquinho na realidade, até porque os recursos que nós dispomos hoje são esses, e com uma possibilidade de até perdermos, lá pelas tantas, com essa situação que se impõe junto aos conselhos. Também acredito que não é uma questão imediata nem nada, mas é algo que está nos rondando. E por fim, a ideia de constituir essa comissão para prospectar um negócio é o mínimo que qualquer entidade, qualquer um faria para trazer, eu acho, ao conhecimento desse plenário uma situação explanada de forma bastante consistente, né? Depois de várias discussões que já tivemos dentro do Conselho Diretor e várias dúvidas que perduram aqui, e que nos traz aqui uma opção para a gente dizer que quer ou não quer. Na verdade, por enquanto, nós não compramos nada. Pela primeira vez, eu passei dos 3 minutos. A gente, se estamos interessados nesse negócio ou não. E investimento, sempre é bom investimento em patrimônio, como disse o Renato, é dinheiro guardado, é dinheiro para ser depois utilizado, talvez, numa opção melhor, que a gente queira daqui adiante. E eu queria dizer, por fim, que as palavras da Maria Elisa me emocionaram. Porque, mais do que a gente marcar presença hoje, dentro da nossa cultura atual, com uma edificação nova, que é o sonho que a gente tem, na verdade, porque isso está impregnado na gente, qualquer arquiteto tem isso,
impregnado na pele, né? Mais do que isso hoje, é a gente mostrar para a sociedade que nós somos capazes, em uma edificação que já existe, que seja valiosa, nós somos capazes de arrumá-la, resolvê-la da melhor maneira, adaptá-la à melhor tecnologia e conseguirmos habitar dentro dela. Eu acho que esse, talvez, hoje fosse o maior exemplo para a sociedade que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil poderia dar como recado e como mensagem da nossa atuação profissional. Obrigado, Gislaine. Colega Fernando Costa, depois o colega Sunderland. Bom dia a todos. Continuando a fala da Gislaine, né, e esse processo de busca desse espaço já está a caminho, né, quem, os membros da diretoria sabem, o presidente já colocou à disposição dos demais conselheiros, eu acho que os membros das comissões podem ir aos seus coordenadores que estão sabendo desse processo, está avançado, né, e eu vejo com muito otimismo esse caminho, que se concretizado, eu acho que vai ser maravilhoso. Eu morei em Brasília, conheço esse prédio que está se buscando, é um sonho. E eu acho que o sonho continua, o sonho não acabou. Para mim, o sonho está mais vivo do que nunca. E aí, nesse sentido, eu não quero nem falar da solução apresentada, mas do processo. Né? Eu, por duas oportunidades, fui conselheiro no nosso pretérito do conselho, e o que chegava àquele plenário não era a compra de imóveis, e sim as ações na justiça que vinham depois da compra, sumiço de barra de ouro, etc., que eu participei naquele plenário, de processos altamente obscuros que apareciam depois. Se questionou a formação da comissão. Ora, nós aqui aprovamos o orçamento dizendo que queríamos adquirir uma sede esse ano, esse primeiro momento de discussão no plenário. Há a constituição de uma comissão que vai trazer subsídios para nós, no plenário, novamente, voltarmos à discussão. Está aí o subsídio. São quatro opções. A comissão indica uma, mas nós aqui podemos mudar, podendo pegar outra. Não queremos nenhuma das quatro, queremos outras. A dificuldade de se encontrar um imóvel com 1.200 metros quadrados em Brasília, disponíveis, não é fácil. Então, se chegou a quatro opções, aí temos quatro opções, as vantagens e desvantagens. Para mim, é muito melhor aquele do final da Asa Sul, que está perto do aeroporto. A dificuldade de ir embora para Natal é grande depois, quando a gente sai no final do plenário. Mas tem várias outras opções aí, e esse aí foi o que a comissão está indicando como melhor opção, mas não está dizendo que tem que comprar esse. Então, eu não entendi a falta de transparência no processo. Estamos discutindo aqui. Esse é o momento de chegar ao processo, ao plenário, com subsídios para discussão, e não com achismos. Subsídios do ponto de vista das opções, em termos de arquitetônicos, funcionais, de disponibilidade de espaço, e do ponto de vista do processo financeiro. Então, para mim, eu acho que está tranquilo, já concordo, não quero mais falar sobre investimento, as vantagens de investimento, etc., mas eu quero terminar dizendo que o sonho continua cada vez mais forte. Obrigado, Fernando. Colega Sunderland. Anderson, também queria só corroborar com a opinião com a Maria Elisa e com a Gislaine também, questão da sustentabilidade nesse momento. E eu queria só que tivesse também a decisão que fosse, da relação ao prédio que a gente fosse estar comprando, que fosse verificada a questão documental, né, do Corpo de Bombeiros, está regularizado no Distrito Federal, se não tem nenhum problema que depois que possa a gente estar comprando e o prédio não esteja regularizado. É a única preocupação que eu quero deixar aqui de contribuição para a gente estar prestando atenção nisso, que às vezes o prédio está construído, mas não está regularizado, não está nada registrado, é só uma preocupação que eu quero que tenha. Obrigado. Obrigado. Eu devolvo a palavra aqui ao Anderson. Eu vou tentar... Eu vou tentar fazer uma fala geral aqui, porque o presidente me deixou intervir, de fato, muitas opiniões, enfim, tentar estabelecer aqui alguma fala conclusiva aqui, né? Algumas coisas que eu acho importantes, assim, a questão da liquidez, que eu falei no início. De fato, a comissão estabeleceu como premissa, uma das principais premissas, buscar a liquidez por esta preocupação, porque qualquer processo de compra, investimento, precisa ter esse aspecto bem analisado, né? Ainda mais por não ser a nossa sede definitiva, né? E aí
cabe ao raciocínio de que, sim, nós temos que nos preocupar com a questão da especulação imobiliária do ponto de vista da liquidez desse imóvel. Não estamos comprando um imóvel para especular. Nós estamos comprando um imóvel para ser usado, mas que, na necessidade, nós precisamos ter liquidez, efetivamente, dele. Aí acho que vale, de fato, a observação de alguns que colocaram aqui, pedir na avaliação de imóvel, de repente, uma projeção de valorização desse imóvel, né? Na oportunidade da avaliação que está colocada. Sabe, Claudemir, eu vi você bastante preocupado com isso. É um imóvel que você se desfaz dele com determinada velocidade de venda na medida que você precisa investir em outra situação, como, por exemplo, a questão da sede própria. Tal. Bom, eu vou tentar falar aqui de uma maneira geral. Assim, eu agradeço muito assim, as colocações que vocês tiveram. Eu estou com uma impressão muito clara e objetiva de que vocês gostaram do trabalho que a comissão realizou, né? Em que pese algumas críticas aqui colocadas, que eu levo como sendo bastante construtiva, né? As críticas aqui estabelecidas. Existe uma coisa na compra imobiliária, que é o custo da oportunidade. Né? Da primeira vez que o Haroldo me tocou nesse assunto comigo e pediu que eu acompanhasse isso, a minha primeira preocupação, vocês sabem que eu já tive do outro lado do balcão, né? A minha primeira preocupação é a seguinte: será que nós temos a velocidade necessária para comprar um imóvel como o mercado imobiliário estabelece? Porque o custo da oportunidade, ele é algo que, de fato, passa, né? É aqui, quer, não quer, tchau, vou para o outro, tal. E eu imaginei que Brasília, eu fiquei com essa preocupação, e eu imaginei que Brasília nós não teríamos tanto essa situação. Por isso, inclusive, eu topei a tarefa. Porque eu falei, pô, nós estamos num período de baixa, um período muito bom para compra, a oferta deve estar efetivamente muito, muito bem colocada, e não foi isso que a gente achou. E aí eu comecei a me preocupar com a situação, porque não foi isso que a gente achou. O que a gente achava para comprar eram imóveis que, não, nas características físicas que eles estabeleciam, não nos atendia. O que atendia estava tudo para aluguel. Basta olhar aqui no eixo, no eixão, um imóvel inteiro com a placa assim, aluga-se. Eu falei assim, mas, amor, você não vende? Não, alugo. Ali em frente ao Parque da Cidade também, que foram as coisas que me vieram à mente, que a gente vai andando na cidade, a gente vai percebendo onde estão os edifícios de lajes comerciais. Eu falei assim, pô, vamos lá, porque lá deve ter. Chega lá, aluga. Uhum. Né? Ministérios sendo ocupados por esses edifícios comerciais, em compras inteiras. Então, difícil o imóvel para venda nas características que a gente conseguiu, né? Avaliar. Dentre aqueles, eu disse, ó, vamos ampliar. É lógico que seria muito melhor na região central. Assim, diante da situação que estava sendo posta, amplia. Falava com Raquel, né? Raquel, você amplia essa pesquisa. Amplia essa pesquisa. E aí foi para o plano todo, foi para Ponta da Asa Norte, Ponta da Asa Sul, do setor de embaixadas, enfim. De fato, a comissão trabalhou. De fato, a comissão trabalhou. Não foi liderada por mim, foi liderada pelo colega Raquel, eu queria deixar bastante claro aqui, eu apenas acompanhei o processo que esta comissão elaborou, né? Tanto o Raquel, quanto o Andrei, quanto a Cristina, o Ricardo, a Carla, né? Todos eles se empenharam na prospecção desse imóvel, visitaram os dois imóveis previamente escolhidos. Nós também estávamos assim... ansiosos em que tipo de aspectos a gente iria considerar para fazer uma escolha tão importante como essa e apresentar à presidência e ao plenário uma opção razoável e possível de ser estabelecida, quer dizer, e eu acho que a comissão conseguiu chegar nisso, essa é a minha, eu tento ver de fora, essa é a minha opinião, né, estabeleceu aqueles critérios e conseguiu mapear, enquadrar, fez uma matriz, selecionou dois, a partir disso voltou-se aos dois edifícios, visitou novamente, ponderou quais foram os aspectos mais detidamente, assim, do ponto de vista do, olha, então vamos agora, a partir daí, vamos ver o que, que tem de vantagem, o que tem de desvantagem, para a gente desempatar esse negócio. Né? Posteriormente a isso, uma preocupação, aí sim eu pude ajudar, né? pela característica que eu tenho trabalhado aqui no Conselho, na Comissão de Finanças, junto com a equipe
técnica da parte financeira e administrativa também, do Henrique, né, e não, uma preocupação grande com relação à capacidade de pagamento, porque, se tivéssemos todo o recurso, eu não estava preocupado. Estaria preocupado, porque eu sei que é um recurso que é bem empregado e é um recurso que vai ter valorização melhor do que se fosse em banco. Né? Tenho absoluta certeza disso, mas qual era a nossa capacidade de pagamento? Nos debruçamos semanas, eu vim para cá segunda-feira para fechar isso. Nos debruçamos semanas no orçamento, na nossa capacidade de pagamento, nas projeções estabelecidas para os superávites dos anos seguintes, para dar a tranquilidade necessária que a gente para o presidente encaminhar esse assunto à frente. Né? E assim foi feito, estabeleceu-se isso, lutamos muito com a proposta que foi do prédio que foi escolhido, fizemos contraproposta, como eu apresentei aqui, não foi a primeira proposta estabelecida, nos ia dar um pagamento de juros maior, fizemos uma contraproposta que reduziu a capacidade ao pagamento de juros. Enfim, eu acho que, de fato, houve um trabalho intenso, com maior velocidade nas últimas semanas, muita velocidade nas últimas semanas, né, porque o mercado imobiliário para compra ele requer efetivamente isso. Né, e eu não tenho dúvida, eu estou feliz com o resultado da comissão. É isso que eu gostaria de dizer para vocês. Estou feliz, estou seguro com o resultado que a comissão apresentou ao presidente, para o presidente encaminhar aqui ao plenário. No mais, eu agradeço aí a confiança, as palavras ditas por todos. Né, de novo, a comissão trabalhou, eu apenas acompanhei. Os méritos estão estabelecidos aí para elas. Gostei muito do engajamento de alguns funcionários que nem estavam envolvidos com a própria comissão. Né. Estão aqui a Micheline e a Gisele. Gisele, recém-chegada, né, recém-chegada ao conselho, acabou de chegar no conselho, topou a tarefa de fazer esta apresentação que vocês estão vendo, né? Não é função dela, topou a tarefa de fazer, quer dizer, acho que nós estamos no caminho certo, minha gente. Me parece que as coisas estão convergindo para isso dar certo. Muito obrigado. Obrigado, Anderson. Na fala do Anderson, o colega Celso pediu a palavra também, eu vou passar para o colega Celso, e, na sequência, vamos ver aqui o projeto de deliberação. Né? Colega Celso. Senhor presidente, prezados amigos e conselheiros, ouvi com muita atenção tudo que foi dito aqui e acredito mesmo na competência. Afinal de contas, nós temos muito entendimento desta área. Não vejo que nenhum dos conselheiros aqui não tenha uma competência para definir de forma correta, isenta. Todos nós temos mesmo. E é sabido que o Anderson tem uma competência fantástica, além de ser um arquiteto, ele parece que é economista também. Mas eu vejo assim, foram 52 anos de luta para que a gente conseguisse inflamar o CAU. E estou achando, de uma forma assodada, essa premissa que foi estabelecida. Acredito que haverá mais. Eu estou ouvindo pela primeira vez esse assunto aqui, de forma que estou inseguro de uma decisão sobre a premissa, não sobre o que o Anderson disse. Acredito que haverá novos rumos. E, em cima, é bom entender que, em cima de uma premissa errada, nós vamos aplicar alta tecnologia. Então, eu estou confuso, sinceramente, muito confuso, e isso requer um travesseiro, um bom sono, e meditar bastante para que a gente possa conseguir discutir esse assunto, que merece um aprofundamento e uma certeza de que estamos fazendo de forma correta. Aqui o Anderson apresentou, acho que já está correto, mas acredito mesmo que haverá novas opiniões e gostaria de ouvi-las também. Obrigado. Obrigado, Celso. Bom, o Anderson deu uma saída aqui, eu vou pedir para colocar o projeto de deliberação na tela, para
para a apreciação dos colegas, né, para ficar claro o que a gente está discutindo aqui. Né? Na ausência do Anderson, eu posso ler aqui. Eu quero só fazer um comentário final aqui, vamos dizer, a partir de tudo que nós discutimos e ouvimos. Né? Eu renovo, acho que foi a primeira frase que eu falei na abertura desse ponto de pauta, né? O meu entusiasmo, né, com a construção de uma sede definitiva do CAU Brasil, né, ou a recuperação, que é o que está mais em discussão agora, a recuperação de um prédio histórico que poderá trazer uma contribuição formidável, como eu já citei aqui também hoje, a essa capital tombada pela Unesco como patrimônio da humanidade. Mas nem sempre, quer dizer, nós somos nós e nossa circunstância, né? Nem sempre é possível se dar um salto, né, de uma vez, né? Às vezes é necessário dar um passo atrás do outro e com o critério, né, que deve sempre cercar, né, as nossas ações. E eu tenho certeza que o critério, que o caminho que nós traçamos a partir da determinação desse plenário para que, nesse ano, nós equacionássemos a aquisição de um espaço próprio, onde nós pudéssemos congregar todas as nossas áreas de atuação num imóvel apenas, foi bem trilhado. Tenho tanta certeza que comento aqui com os colegas. Eu sequer fui visitar esse prédio, sequer fui visitar. Eu tenho plena confiança no trabalho que a comissão realizou, né? Obviamente, antes de chegar ao final da negociação, vou visitar, né? Representando aqui o Conselho também, hoje, inclusive, se os colegas quiserem, poderão ir visitar, né? Aí, talvez eu vá, talvez não vá, por conta dos horários enfim, do que nós temos que tratar aqui. Conheço o prédio de fora, porque é caminho que eu faço todo dia, né? Mas não fui visitar, mas sei que o Anderson foi, Raquelson, Cristina, Carla, enfim, todas as pessoas envolvidas foram e resultou nesse trabalho que nós apreciamos aqui, que conclui, ainda a tempo, né, ainda dentro do ano, a orientação desse conselho para 2015. Então, o Anderson está de volta aqui, eu passo para ele, então, a leitura aqui da deliberação plenária. Né? Por favor, Anderson. Bem, deliberação plenária, DPO-ABR-004871-2015, aprova a aquisição da nova sede do Conselho de Arquitetura do Município do Brasil e da outras providências. Plenário do Conselho de Arquitetura do Município do Brasil, vou pular essa parte, que ela é geral, considerando que compete ao presidente submeter a proposta de sua iniciativa ao plenário do CAU-BR, considerando a necessidade de melhoria das instalações da atual sede do CAU-BR, considerando a impossibilidade de ampliação do espaço atual da sede sem descontinuidade de pavimentos, considerando a desejável compactação das atividades plenárias, comissões e setores administrativos operacionais do Conselho, hoje realizadas em espaços distintos, considerando a economia ser realizada com gastos de locação de espaços e equipamentos para a realização das atividades dos conselhos, proporcionadas a partir da inclusão desses espaços no programa de necessidade da nova sede, e, considerando ainda as condições adequadas e desejáveis de mobilidade dos colaboradores, conselheiros e demais usuários, deliberou 1. Autorizar o presidente do CAU-BR a proceder à aquisição da sede própria para o Conselho, bem como as benfeitorias, adaptações e instalações necessárias ao funcionamento desta, no montante máximo de investimento de R$ 16.400.000, que deverão ser suportados pelo orçamento 2015 em R$ 7.800.000, e o restante suportados pelos orçamentos 2016 e 2017, e por projeção do superávit orçamentário a ser incorporado no orçamento de 2018. 2. Determinar a abertura de processo administrativo para aquisição da referida sede, observando que determina, no que couber, a portaria presidencial, a portaria PRES, número 124, de 23 de setembro de 2015. É isso, senhor presidente. Obrigado. Colega Gislaine? Um esclarecimento. Nessa deliberação, não está definido
que a sede a ser comprada é essa que nós vimos hoje. O que está decidido é que nós vamos adquirir uma sede nesses valores. É isso? É isso, é isso. Okay. É. Se houver qualquer mudança nesse indicativo da sede, naturalmente volta ao plenário. Tá, tá bem? Obrigada. Porque aí ainda vamos desenvolver, conforme consta na portaria, né, todo o trabalho, né, de negociação e etc., né, como deve ser. Né? Alô? Esse cuidado, Gislaine, exatamente. Primeiro é estabelecer a capacidade máxima de gasto, ou seja, daí para frente não vai mais, tem que voltar aqui, certo? Com base na nossa capacidade de investimento que eu acabei de apresentar. Segundo é que nós temos uma proposta, obviamente, negociada, que cabe dentro das nossas condições de pagamento, como foi demonstrado, uma escolha por um edifício pelos critérios que foram propostos, mas nós precisamos olhar os documentos do edifício, né, para compra. Então, essa efetivamente é a decisão disso. Qualquer modificação na indicação desse edifício por um revés de documentação ou algo do que o vale, aí voltará, obviamente, o presidente a informar a outra proposição. O mercado é dinâmico, né? Quer dizer, pode acontecer. Se houver modificação nesse encaminhamento, naturalmente retornará aqui ao plenário. Bem, pergunto aos colegas, podemos passar a votação? Peço, então, que coloque na tela aí o quadro de... Por favor. Então, vamos lá. Os colegas que acompanham, né, a proposta aqui apresentada pela comissão e detalhada no projeto de deliberação, digitam 1 para autorizar. Os que não concordam, 2 para não autorizar, e os que preferirem se abster, 3. Em regime de votação. Bahia? Não. Então, concluída a votação. Então, aprovado com 21 votos autorizando, 3 não autorizando e 1 abstenção. Eu agradeço, então, aos colegas aí por mais esse passo que nós damos aqui na organização do nosso conselho e pergunto, né, nós temos uma van, né, um carro aqui à disposição para dois carros, né, dois micro-ônibus, né, os colegas estão dispostos a ir agora, antes do almoço, conhecer lá, visitar e estão dispostos? Vamos lá? Então, suspendemos a sessão agora, fazemos a visita, almoçamos e retornamos aqui para prosseguir com a nossa pauta. Né? Muito... Como? Bom, vamos dizer que nós vamos levar uma hora. Ah, sim, por sugestão, alguém me... Eu. Colega Fernando Costa aqui, ele me cochichou uma sugestão, Maria Elisa, que eu vou dedicar a você, assim, a resposta, a sugestão aqui do coisa, vai passar para que os colegas saibam do que está em negociação, em discussão entre a administração do CAU Brasil e o governo do Distrito Federal, vamos pedir para o carro passar pela frente lá do prédio, né, do outro, desse prédio, que nós estamos trabalhando, viu, Maria Elisa? Eu acho que você vai gostar pelo discurso que você fez aqui, que realmente nos tocou a todos. Né? Então, passa por lá, vai, então, à obra, e depois almoçamos. Então, digamos que a gente leve uma hora, uma e meia, duas e meia, 3 horas retomamos o trabalho aqui, tá bem? 3 horas aqui no plenário. Tá? Muito obrigado a todos.